Muito boa tarde, amigos internautas que se ligam na TVAN. Hoje, mais um grande jogo pela sexta rodada do Campeonato Sergipano Série A2. Na oportunidade, aqui no Estádio Caio Feitosa, o Guarani vai enfrentar a equipe do Força Jovem, num duelo aí que ambas as equipes ainda têm chance de classificação, claro, não dependendo só delas. O Candé joga daqui a pouquinho contra o Dourense no Ariston de Azevedo, e se o Dourense vencer, certo, pode sair o classificado entre Guarani e Força Jovem. Estamos falando diretamente do estádio Caio Feitosa, em Porta Folha, hoje, num tempo nublado, como a gente costuma dizer, hoje está bonito para chover, um clima agradável para um grande confronto entre Guarani e Força Jovem. Tudo pronto aqui, daqui a pouquinho a gente tem um convidado para lá de especial para falar conosco, tá certo? Está fazendo suas anotações, é uma surpresa aqui da nossa equipe da TVN para vocês. Já está aqui conosco, tudo ok aí? Bom, então eu quero apresentar ele, que é uma das maiores referências do rádio sergipano e, para nossa alegria, é de Porta Folha. Estamos na cabine que leva o nome dele e hoje também, para nosso orgulho, é assessor da Federação Sergipana de Futebol. Então, com vocês, aqui o nosso querido convidado especial, Reginaldo Gouveia. Muito boa tarde, Reginaldo Gouveia. Boa tarde, companheiro. Boa tarde, Cleinan. Boa tarde, os ouvintes, internautas. Boa tarde, você que sintoniza agora a TVAN. É um prazer enorme, pela primeira vez, estar trabalhando aqui numa partida de futebol envolvendo a equipe do Guarani contra a equipe do Força Jovem. Uma partida, como disse o Cleinan na abertura, meus amigos internautas de todo o Brasil e do mundo, né? Porque hoje nós falamos não só para o Brasil, para o mundo inteiro que curte a programação YouTube da sua TVAN. Uma partida muito difícil, onde o Guarani primeiro precisa fazer a parte dele, vencer o confronto contra a equipe do Força Jovem e torcer que lá na cidade de Dores, o Dourense não perca para a equipe do Canindé. Então, a situação do grupo é do grupo A. Tem a equipe do Dourense classificada com 11 pontos. Guarani e Força Jovem tem 5, está na briga. E o Canindé tem 6. Dos três que luta por uma vaga, apenas o Canindé só depende dele. Canindé, se vencer a partida, independente do resultado aqui, 10-0 para o Guarani, está classificado. O Canindé, caso vença a equipe lá de Dores. O Guarani precisa vencer por qualquer placar a equipe do Força Jovem e torcer que lá na cidade de Dores, o Dourense vença ou empate a partida. Lembrando a você, internauta, você, meu amigo, que torce pelo Dourense, essa vitória do Dourense hoje é importante. Por que que ela é importante? Porque na terceira fase do campeonato, a classificação para a disputa da terceira fase dá-se pela vantagem de dois resultados iguais e a última partida joga dentro de casa. Então, o Dourense tem essa oportunidade de ser a melhor classificada na pontuação e pegar seu adversário jogando a primeira fora de Dores e a segunda lá em Dores e ainda jogando por dois resultados iguais. Então, duas partidas que vai decidir a situação do grupo A. Dourense já classificado, como eu falei para os senhores, e na outra vaga, acredito eu que vai ficar com o Guarani, porque o Guarani vai vencer aqui o Força Jovem e o Dourense também vai vencer o Canindé, e aí o Guarani é o segundo classificado do grupo A. Vamos torcer que tudo dê certo, essa combinação de resultado. Grande companheiro Cleinan Lima. Tá aí a participação, a primeira participação de muitas aqui em nossa transmissão, o companheiro Reginaldo Gouveia, que é o comentarista atual, uma das maiores referências no rádio sergipano, já passou por várias emissoras de rádio de Sergipe e também do Nordeste, hoje nos dando a honra aqui nessa transmissão. A gente já convida vocês a compartilharem a nossa transmissão, claro, esse jogão daqui a pouquinho, Guarani versus Força Jovem de Aquidabão. Guarani todo de branco e o Força Jovem da cor do açaí, né, todo roxinho, aqui para esse confronto. Lembrando mais uma vez, ratificando aí a informação, os dois times têm chance de classificação. Não depende só dele, claro, mas tem chance de classificação. E aqui nós vamos pedindo também para que vocês possam compartilhar e dar o like em nossa transmissão. Anuncie para os familiares em grupos WhatsApp que nós estamos transmitindo. Se você está aqui em Porta Folha, não deixe de comparecer ao Estádio Caio Feitosa. Se você está fora de Sergipe, acompanhando a nossa live e quer ajudar ao Galo do Sertão, você pode fazer aí
O Pix está na tela, em meu nome, Cleina Lima Santana, e o que for arrecadado, a gente vai estar repassando para o Guarani. Um forte abraço ao Pedro Ferreira dos Santos, o nosso Pedrão, presidente do Galo do Sertão. Olha, o Pedrão trouxe aqui a informação. Deixa eu aproveitar para falar com o presidente aqui. Presidente, quando soldado no quartel quer trabalho. Deixa eu pegar aqui a palavrinha do nosso presidente Pedro Ferreira. Primeiro, parabenizando o Pedro pelo trabalho que faz aqui à frente da Associação Atlética Guarani. Ele ao lado do Guidon. São dois baluartes que fazem esse trabalho enorme aqui no Guarani. O Pedrão, inclusive, está dizendo aqui para a gente que na portaria com o vice-presidente Cebola está vendendo camisas do Guarani e ele resolveu baixar o preço. Agora é apenas R$60. Então você quer a camisa do Guarani? O presidente Pedrão enlouqueceu, baixou o preço. Agora é R$60, você pode comprar com Cebolinha ali na portaria. Deixa eu aproveitar aqui para pegar a palavra do nosso presidente. Eu dizia, presidente, primeiro parabenizando a você, ao Guidon e o Cebola, a diretoria do Guarani, pelo trabalho que faz para manter o Guarani vivo no futebol sergipano. Boa tarde, Reginaldo. Boa tarde, nossos internautas da TVN. É com muito sacrifício, mas infelizmente a gente tem que superar sacrifício e para luta e conseguir esse objetivo. Sabemos que é muito difícil, mas infelizmente o futebol não pode morrer, não pode se acabar. Então a gente tomou essa iniciativa, né, junto com não só o Pedrão, presidente, como todos nós diretores, você também faz parte desse elenco e estamos aí trabalhando. Ok, Pedrão. Então, assim, você inclusive enlouqueceu, né? Para uma queima de estoque, você que é torcedor do Guarani, compra sua camisa aqui na portaria com o Cebola, com um valor simbólico de R$60 a camisa oficial do Guarani. Até que o ano passado, Reginaldo, foi 80, tá certo? Esse ano 60. Por que 60 esse ano e o ano passado 80? O material também era outro, tá entendendo? Esse material é muito bom, mas infelizmente o do ano passado era melhorzinho um pouquinho. Mas esse é bom, espetacular. Todo mundo que chega, que vê, se apaixona pelo material e pela camisa. Tá bom, daí o presidente Pedro Ferreira, grande narrador da TV brasileira, Cleina Lima. Valeu, Reginaldo, soldado quer, né, o soldado no quartel quer trabalho, né? E ele, como um bom repórter que sempre foi, hoje aqui como comentarista também conosco, batendo um papo com o Pedrão. Vai começar a partida. Tudo pronto ali no gramado. A gente torce que seja um grande confronto, que seja recheado de gols e que vença, acima de tudo, o melhor. Bola rolando aqui no estádio Caio Feitosa. Guarani com a bola, vai saindo com Jacobina. Aciona o zagueiro. Tem tranquilidade, tenta tocar. Uma chegada mais forte. E o juiz já marca a falta, a primeira falta no jogo aqui entre Guarani versus Força Jovem de Aquidaban. O árbitro é o Eloane, é isso? Eloane Gonçalves. O Eloane Gonçalves, grande árbitro da nossa querida federação. Abraçando ao Miltinho da federação, forte abraço a ele. Parabéns pela competição. Vai o Força Jovem. Não consegue, vai tentando tocar a bola. Vai com 7, que é o Cássio. Bola parada, o Eloane em cima do lance, marcou uma falta, favorecendo a equipe do Força Jovem de Aquidaban. Quem recebeu a falta foi o 8, que é o Wendel. Aos pouquinhos, nós vamos identificando os atletas, tanto do Guarani como também do Aquidaban, Força Jovem de Aquidaban. Bola assada na área, Rafael só observa, Eloane diz que não está valendo nada. Rafael vai repor a bola aqui e tudo vai se reiniciar. Reginaldo, qual vai ser a dinâmica da partida? Sabendo que o gramado, graças a Deus, muito bom, né? Dá para praticar um bom futebol, as dimensões um pouco curtas, mas qual será a dinâmica? Altas, e para você que é sócio proprietário do Guarani, não é um novo estatuto, e sim a votação do terceiro aditivo, onde vai acrescentar alguns itens no atual estatuto e corrige alguns erros que estão no atual estatuto. Por exemplo, a questão do nascimento do Guarani. O Guarani foi fundado em 1º de janeiro de 1940, não 1º de fevereiro de 1980, como está no atual estatuto. Esse 1º de fevereiro de 80 foi quando o Guarani passou a chamar-se Associação Atlética Guarani. Mas o Guarani já é um senhor de 82 anos e fará
no próximo dia 1º de janeiro de 2023, 83 anos, é um senhor já que vai completar 83 anos. Então, nós estamos aqui amanhã, aguardando que você, que internauta que está me ouvindo e que é sócio proprietário do Guarani, amanhã votar o sim para essa alteração que nós estamos propondo no Estatuto da Associação Atlética Guarani. Então, para o futuro do Galo do Sertão, é importante a participação de vocês que são sócios do Galo mais lindo do mundo. Vai, Riquelme. Se embucha, a princípio, o capitão Sávio ia conduzindo, mas Eloane Gonçalves, em cima do lance, marcou falta para a equipe do Guarani. Jacobina pede a bola. Eloane vai chamar a atenção de alguém ali no banco. O técnico está esbravejando muito. Né? E não é hora, né, de estar esbravejando. E Eloane não vai permitir, o que já dá para ver aqui na dinâmica da arbitragem. Vai, Jacobina. Richard pede a bola. Domina na canhotinha. Vai acionando o atacante e recebe arremesso lateral, o 7, que é o Lucas. Acionou o GTA. GTA vai forte, mas antes dele chega a zaga afastando o perigo, aqui seguindo 0-0 no estádio Caio Feitosa. Você pode mandar sim sua mensagem para nós pelo YouTube, né? Antônio Beriton, boa Guarani, bora Guarani ganhar desse time ruim. É informação no nosso internauta, você também pode comentar aqui, nós vamos mandando aquele alô especial aos internautas. Escanteio para a equipe do Guarani, Lucas na bola. Primeiro lance de perigo da partida, Guarani aposta nessa bola aérea, tem dois atletas muito altos, o 4, que é o Richard, também já está na área, o GTA, bom cabeceador, Jacobina, que é baixinho, mas se coloca bem e pode aí pintar o primeiro gol, quem sabe, do Galo Sertão nessa partida. Lucas na bola, lançou na área, foi baixinho, Jacobina desviou, corta a zaga da equipe do Força Jovem. João afasta ela. Desce novamente Força Jovem. Arremesso lateral. Aos domingos, às 19 horas, você não pode perder a Santa Missa no seu lar, com a TVN transmitindo tudo ao vivo em imagens para você. Então, inscreva-se no nosso canal, é importante, ative o sininho e acompanhe toda a movimentação na TVN durante a semana. Domingo começa com a Santa Missa às 19 horas. Segunda-feira, às 19h30, um show de humor com a turma anormal. Logo após, a Arena Esportiva, aquela resenha, aquele debate sobre o esporte local, estadual e também nacional. Terça-feira, aquele bate-papo especial no Hora do Podcast. Na quarta, o momento catequético com o padre Diego de Souza. Então tem uma programação variada aí para você que gosta de acompanhar tudo pelo YouTube. Mais uma falta para o Guarani. Quem sofreu a falta foi o garotinho Riquelme, lá da Ilha do Ouro, quem comanda aí a 10 do Galo do Sertão. Jacobina mais uma vez na bola, né, estando sempre ali liderando essas cobranças de falta. Vai alçar na área. Mandou pro meio do pagode, Lucas cabeceou, vai afastando a zaga do Força Jovem, tirou de primeira. Vai número 5, que é o Giovani, sofreu a falta, Richard parou a jogada, seguindo 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. Reginaldo, por enquanto aí, o que foi que já deu para observar desses dois times aí, que ambos, né, necessitam, acima de tudo, da vitória para sonhar com a classificação? O internauta está vendo, aquele que está assistindo a TVAN, está vendo que o Guarani está procurando sufocar a equipe do Força Jovem. Claro que o Força Jovem está respeitando o Guarani, porque joga aqui no Caio Feitosa, conhece todos os detalhes do Caio Feitosa, mas o Guarani está sufocando o time do Força Jovem, que, como eu disse, também precisa da vitória. Então, vamos ter um jogo aberto, porque tanto o Guarani precisa vencer, como o Força Jovem também. Só que nesses primeiros minutos, o Guarani tem mais volúpia no ataque, tentando ali chegar ao primeiro gol. Então tá aí os comentários do nosso querido Reginaldo Gouveia. O público não é tão bom quanto a gente está de costume acompanhar aqui, mas é um público razoavelmente bom, mesmo porque tem um grande evento daqui a pouquinho na cidade. Portafolha, todo mundo sabe que é a terra da vaquejada, e quando se trata de eventos relacionados a cavalo, a gente sabe que o povo aqui é muito apaixonado. Daqui a pouquinho uma grande cavalgada, por isso que o público não é tão bom quanto de costume. Vai descendo Força Jovem. Tenta uma bola ligada na área, não consegue, corta o Guarani.
Aparecendo Riquelmo, Jacobina. Aciona a GTA, protege a bola. Falta, falta marcada. Eloane sempre em cima do lance, marcando mais uma falta em favor do Guarani. Vocês estão vendo aí um Pix na tela. Esse Pix você pode ajudar com seu ingresso virtual. Ajude ao Galo Sertão. R$10, R$20, R$30, R$50, R$100, enfim, o que você puder, ajude ao nosso Galo Sertão, faça sua doação e é muito importante para a manutenção dessa equipe. É isso, Reginaldo. Eu creio não, eu gostaria também de reforçar esse pedido. Você, internauta, você que ama Porto da Folha, você que ama o Guarani precisa de você. Faça um Pix de qualquer valor, como disse o Cleinan. Vai lá, Cleinan. Vai o Força Jovem com camisa 7, falta, uma falta clara, uma falta que pode pintar o primeiro cartão. O camisa... E é vermelho, viu, Reginaldo? Vermelho complicou a situação do Guarani. João, camisa 3, foi expulso com pouco mais de 7 minutos jogados aqui no estádio de Caio Feitosa. Expulsão. João, camisa 3, numa falta. O camisa 7, o Cássio, ia sair na cara do Rafael. João acabou interceptando com falta, Eloane, em cima do lance. Para você, Reginaldo, falta, o cartão merecido? Corretíssimo a interpretação do árbitro. O atleta do Cássio, do Força Jovem, ele ia em direção ao gol. Só tinha exatamente o zagueiro João do Guarani pela frente. Ele não podia matar a jogada da maneira que matou. Então o Eloane cumpriu o que diz a regra, ou seja, como era uma situação de gol e o Cássio estava em frente para o goleiro do Guarani, e aí a expulsão foi correta. Não era para cartão amarelo, é exatamente o que diz a regra. Nesses casos, o cartão tem que ser vermelho. Lamentavelmente, o Guarani perde logo cedo um atleta, complica a situação, porque agora fica 11 jogadores do time adversário, Força Jovem, contra 10 do Guarani, mas agora é a hora do jogador se reinventar. Ou seja, cada jogador vai ter que correr por mais um, para que supere a falta de um jogador. Se todo jogador do Guarani, e aí certamente o treinador do Guarani, o Erivelto, que foi jogador de futebol, conhece muito bem disso, precisa trazer o seu volante para zagueiro. Aí o que vai acontecer? O seu volante tem que virar zagueiro e o seu homem de ligação, ou seja, fica o atacante apenas o centroavante, com o segundo homem do ataque fazendo ali a meiuca do meio de campo. Tem que ser essa estratégia do Guarani para suprir a ausência do jogador expulso. Com certeza, Jacobina deve voltar aí para o setor defensivo, compondo a zaga com risco, já que João foi expulso. E como o Reginaldo resumiu bem, Eloane, perfeito na sua interpretação. Lance faltoso, lance com clara chance de gol. Então João foi expulso e agora desfalca o Galo Sertão, que pode ficar num prejuízo maior caso o Força Jovem possa fazer aí, faça o seu primeiro gol na partida. Na bola, o camisa 20 Sávio, também o 6, bateu na barreira, saiu bom para o Guarani, já que não tomou o gol. Imagine só você, o Guarani, tomar um gol, além de ter o seu atleta expulso. Segue o Força Jovem. Vai pressionando. Segue o jogo. Ali a torcida reclama de alguma coisa, mas Eloane não vai. Não vai na pilha do torcedor. Vai acompanhando de forma espetacular o jogo. Força Jovem já não tem mais jogada. Lateral para o Guarani. Vai seguindo. Vamos ver o que é que a Adverto vai fazer diante dessa situação. Repito, você que chegou agora, o Galo Sertão, com um jogador a menos. Rafael, cadê aqui? Vamos lá. Ah, Lisandro, um salve aí, nosso querido Lisandro. Evandro Fontes, ele que é irmão do goleiro Rafael. Meu Deus, né? Com 7 minutos. É isso aí, né? O Guarani agora vai ter que se virar para poder ter um resultado. Dificultou mais um pouco, mas o Galo segue firme. Vai descendo. Nada valendo, porque já estava marcado o impedimento no ataque da equipe do Força Jovem. Vai descendo o Guarani. Jacobina. Acionou o Richard. Um toque mal feito ali. O Guarani já perde a posse de bola. Lateral para a equipe do Força Jovem, que vai descendo. Vai tentando também buscar o gol. Precisa da vitória mais do que nunca para seguir o sonho da classificação. Daqui a pouquinho a gente vai informar também a partida, contar a partida entre Dores, Lourenço e o Canindé. Essa partida, lembrando que interessa muito aos dois times que estão aqui se enfrentando no Caio Feitosa. Lembrando que o Dourense já está classificado e se vencer, tá certo? Se vencer o Canindé, qualquer vencedor daqui vai sair mais um classificado desse grupo no Campeonato Sergipano Série A2. Como a gente ia comentando, você faça seu Pix aqui para o nosso Guarani.
Você tem aí na tela o número de telefone. Você compra seu ingresso, você paga seu ingresso virtual, perdão. Você 10, 20, 30 reais, 40, 50, 100 reais, enfim, o que você puder ajudar ao Galo do Sertão. Não é isso, Reginaldo? Deixa eu complementar o que eu vinha falando com você, internauta. Olha, você que ama o Guarani, você que gosta de Porto da Folha, você que está em outro estado da federação, ajude o Galo do Sertão. O Guarani está precisando muito dessa ajuda, porque as despesas são muitas. E lembrando que o Guarani só tem, para os senhores terem uma ideia, na subvenção, 10 mil reais para gastar por mês. 10 mil reais, gente, talvez não dê nem para alimentação. Imagine para salário de jogadores. Então, nesse momento, nós estamos pedindo a sua colaboração. Colabore com 10 reais, com 20, com 30, com 50, com 100, com quanto você achar que merece o Galo do Sertão. Está aí o Pix na tela. Você vai mandar para esse número aí, que é do Cleinan Lima, e o Cleinan, ao final, passará todo o valor para a Associação Atlética Guarani. Vamos colaborar, gente. O Guarani precisa de você. Vai descendo mais uma vez a equipe do Força Jovem, com o lateral esquerdo, o número 6, que é o Rafael. Rafael vai jogar essa bola na área, lance de perigo, corta a zaga do Guarani, tenta uma bicicleta lá, perto do Flamengo, mas a bola vai longe, vai na arquibancada, seguindo 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. O Evandro, que é irmão do goleirão Rafael, o grande goleiro do Guarani, está aqui prestigiando. E hoje, Evandro, nós vamos fazer de tudo para trazer o Rafael aqui e bater um papo conosco ao vivaço pela TVAN. Como o Lisandro diz aí, senta o like na nossa transmissão, ajude compartilhando também, segue nossas redes sociais. Você já segue o nosso Instagram para saber as novidades da nossa TVAN? Não? Vai lá, @TVAN_oficial, você vai seguindo aí o nosso Instagram e ficando por dentro de todas as informações. O jogador número 7 do Guarani, que é o Lucas, gritou, saiu do campo, mas já está recuperado, vai voltar para a partida. O Lucas Jacobina cobrou, Lucas não conseguiu dominar a bola, vai Sávio, vai descendo Força Jovem, tocando a bola, na primeira partida, a partir de abertura o campeonato do grupo, né? O Guarani enfrentou o Força Jovem, empatou 2-2 em Nossa Senhora da Glória. O Guarani chegou a estar vencendo por 2-1. No último minuto, o Força Jovem marcou o gol e empatou em 1-1. Em 2-2, perdão. Vai, Guarani. Vai descendo o Lucas. Richard com a bola. Tenta Jacobina. Jacobina está jogando. O Guarani tenta se virar como pode. 10 atletas em campo, um expulso. João foi expulso com 7 minutos. Vai o Guarani. Ronival tenta lançar a bola na área e arremesso lateral para o Galo do Sertão. Riquelme domina. Tenta Ronival. Riquelme novamente. Vai ficar responsável aí pelas armações da equipe do Guarani. Ronival vai cobrar lateral. GTA domina. Tenta acionar o ataque. Subiu. GTA vai ter a chance de chutar no gol. Jacobina vai chutar no gol. Chutou, bateu! Defendeu o goleiro em dois tempos! Que defesa maravilhosa do arqueiro do Força Jovem, o Joalisson. Reginaldo, quase o Guarani marca o seu primeiro gol na partida. Boa jogada do ataque do Guarani, o GTA. Centroavante, fez a parede, né? O Jacobina, com a experiência que Deus lhe deu, chegou, bateu forte, boa defesa do goleiro Joalisson, em dois tempos, evitou aquele que seria o primeiro gol da partida do Guarani contra o Força Jovem. O Força Jovem já descendo, o Guarani retoma a bola, vai tocando, tenta com o jogador a menos tocar mais a bola, enquanto isso o Força Jovem dá chutão, a torcida grita, né? A torcida achou interessante esse chutão aí que não ia dar em nada e não deu, na verdade não deu em nada. Segue o Guarani descendo com Jacobina, sempre ele na marcação. Corta a zaga soberana cortando, impedindo que o Youssef estivesse na bola. O baixinho Youssef que ganhou na cabeça e quase Jacobina faz um golaço para a equipe do Guarani. Pede a bola Lucas, que agora Reginaldo, Lucas virou lateral direito. E o número 2, o Guarani, o Ítalo, foi para a zaga
no lugar aí do João, né, substituindo o João. Eu pensei que o Jacobina ia, mas o Jacobina continua na armação. É, até porque o Jacobina é o jogador mais iluminado que tem o Guarani, né? Um jogador com experiência de jogos de primeira divisão, então é o que preferiu o Erivelto. É, perder o seu camisa 7, colocar ele na lateral direita e o lateral direito jogar na zaga lá com o zagueiro Richard, né, que recompõe o bloco defensivo, e deixou a incumbência para o Riquelme e o Jacó do meio de campo do Guarani. Está dando certo por enquanto, inclusive o Guarani quase faz o primeiro gol do jogo. Por enquanto, o Guarani não sentiu ainda a ausência de jogador a mais, até porque o nosso campo aqui colabora para isso, é um campo pequeno. Se é num campo maior, a coisa é mais complicada, né? Então, deu certo, está dando certo o esquema que traçou o Erivelto, técnico do Guarani. Vai descendo o Guarani com o GTA, domina a bola, faz o corte, vai para a trombada, ganha na cabeça. Nada marcado, diz o árbitro. GTA dá um carrinho, agora sim, falta para a equipe do Força Jovem. O Lisandro já fez o Pix dele, já colaborando aqui com o nosso Guarani. Então, um forte abraço ao nosso querido Lisandro. Ele que é filho do Lorival, flamenguista, presidente do consulado aqui da Fla Porta Folha. Agradecer o Lisandro, né? O Guarani agradece. O Guarani está precisando. Faça você também como fez o Lisandro. Colabore com o Guarani para que ele possa continuar vivo no futebol sergipano. Corta mal a zaga do Guarani. Agora sim afastou. O Riquelme está sozinho. Tem liberdade. Agora mais não. Força Jovem também está marcando. Muito, muito de perto. Vai o Cef. O Cef bota a bola na frente. Corta a zaga da equipe do Força Jovem. Corta um corte providencial. E o Cef ia saindo na cara do gol. Né, na cara do gol do goleiro, que é o Joalisson, da equipe do Força Jovem. E agora é lateral para o Guarani. Ronival na bola. Aciona o Riquelme. Mais uma vez corta a zaga da equipe do Força Jovem. Richard domina, espera a falta veio e mais uma bola que vai ser jogada na área da equipe do Força Jovem. Senta o like aí, como diz o Lisandro, senta o like, é de graça. Você dá um joinha aí, é de graça, em nossa transmissão. Também compartilhe para que mais pessoas possam estar assistindo a este grande jogo. Lucas vai lançar essa bola na área. Mais um lance de perigo aqui em favor do Guarani. Vai, Lucas. A Cobina está sozinho, cabeceou, defendeu o goleiro! Defendeu o goleiro Joalson, mais uma vez está sendo o destaque da partida, Reginaldo. Verdade, mais uma grande jogada desse grande jogador chamado Jacobina, né? Lançamento feito pelo camisa 2 do Guarani na área, o Jacobina cabeceou e esse bom goleiro Joalisson fez uma outra grande defesa, impedindo assim a abertura de placar aqui no Cafetosa. Vai se criando um duelo particular entre Joalisson e Jacobina, 2-0 para Joalisson, por enquanto defendendo bolas difíceis, né, em favor do Força Jovem. Guarani, mais uma vez, quase abre o marcador aqui no estádio Caio Feitosa, seguindo 0-0. Lá em Dores, ainda segue 0-0 no Ariston Azevedo, 0 Dorense, 0 Canindé. Lembro mais uma vez que domingo tem Santa Missa. Você pode assistir às 19 horas aqui na paróquia Nossa Senhora da Conceição, em Porto da Folha. Você assiste pelo YouTube e Facebook na sua TV AN. Todos os domingos você não pode perder. Então, quer saber novidades sobre a TV AN? Siga a nossa página no Instagram, @TVANOficial. Certo? TV AN _ oficial. Você assiste, acompanha tudo o que há de melhor em Porto da Folha e região. Lembrando que a TV AN é a imagem do sertão. Um impedimento marcado, já não valia mais nada aqui no ataque do Guarani. Riquelme reclama, mas Eloane marcou, seguindo aí o seu assistente número 2. Dos jogos desse sábado, apenas o jogo Estanciano e Olímpico já teve 2 gols. O Estanciano fez 1-0 e o Olímpico empatou a partida. Essa partida é para apenas definir quem é o primeiro e quem é o segundo grupo, porque ambos, Estanciano e Olímpico, já estão classificados. Duas grandes equipes em um duelo para decidir quem vai estar à frente do seu grupo. Duas equipes tradicionais que, infelizmente, estão
aí reinando na segunda divisão, na Série A2, como também o Guarani, equipe tradicional do futebol sergipano, todas elas em busca do acesso. Reginaldo, esse ano, dois times sobem ou apenas um? Dois clubes. Esse é o seguinte, aproveitar então para falar um pouquinho disso para o internauta. A segunda fase do campeonato será feito segunda-feira na sede da federação às 10 da manhã, sorteio com as 10 equipes classificadas para a segunda fase, porque das 20, 10 ficam e 10 classificam. Será sorteado o grupo F e grupo G. Em cada grupo, 5 equipes jogam dentro do próprio grupo, classifica primeiro e segundo de cada grupo. Aí na terceira fase vai ter o cruzamento lá, primeiro do grupo F com segundo do grupo G. Primeiro do grupo G com segundo do grupo F. Aí é o que eu falei, quem tiver mais ponto nessa fase, terceira fase, na soma geral do campeonato, primeira, segunda e terceira fase, joga a primeira partida fora, a segunda dentro de casa e ainda com vantagem de dois resultados iguais, dois empates ou duas vitórias, ou vitórias pelo mesmo placar. Por exemplo, você perde 1-0 e ganha de 1-0, se você tiver uma pontuação maior nas três primeiras fases, você estará classificado para a final do campeonato. Para você que achava que o Dourense poderia fazer corpo mole hoje, não. O Dourense precisa, mais do que nunca, vencer a partida e se manter aí com um número bom de pontos. Isso, finalizando a minha explicação, e na final do campeonato, esse ano é diferente. Não será uma partida única no Batistão, será dois jogos, dos dois primeiros que for para a disputa, quem tiver mais pontos joga a primeira fora de casa, a segunda dentro de casa, então duas partidas para decidir quem é o campeão do estado. Então quem continuar com a maior pontuação, continua com a vantagem, joga por dois resultados iguais na final. Só que na quarta fase, os dois finalistas já subirão para a elite em 2023. Isso aí é a importância do Lourenço fazer pontos em casa, né? E manter-se aí com um número bom para poder, quem sabe, ir para a final jogando a última partida em seus domínios. Aqui segue 0-0. O Marcos Amel pergunta qual time está classificando no grupo do Guarani. Olha, classificado no momento apenas o Dourense e o Canindé, certo? Com esse empate aqui e lá, Canindé e Dourense vão aí se classificando no grupo. Para Riquelmo. GTA tenta a bola volta para Riquelmo. GTA domina, faz a tabelinha. Vai descendo o Guarani. Arremesso lateral para o Galo Sertão. Uma pisada agora, o pessoal reclama de uma pisada aqui no Lucas. Eloane vai dar amarelo, amarelou para o camisa de número 8 da equipe Força Jovem, que é o Wendel. O Wendel está amarelado agora aqui no estádio Caio Feitosa. O Wendel amarelo, Eloane assinalando a partir de um pisão no jogador Lucas Guarani, que agora está ocupando a lateral. Você que chegou agora, lembrando que o João, zagueiro do Guarani, acabou sendo expulso aos 7 minutos do primeiro tempo. Carol Vieira de Bora, Riquelme. Emily Francis, John, maior, pra cima. Vai alçar na área o Lucas. GTA tenta e o Guarani ganha. Não, não foi escanteio, foi arremesso. Aliás, foi tiro de meta para a equipe do Força Jovem de Aquidaban, seguindo 0-0 no estádio Caio Feitosa. Você pode compartilhar nossa transmissão, senta o dedo no like aí, dá o like e ajude que mais pessoas possam estar assistindo a esse grande jogo aqui pela Série A do Campeonato, Série A2, do Campeonato Sergipano. Vamos estabelecer uma meta aí, Cleinan, para os internautas alcançar aí. Vamos lá. Bote o dedo aí na like, né? Dê o seu joinha. Vamos estabelecer uma meta aí, Cleinan. Liga aí uma meta para que o internauta possa atingir conosco hoje. Olha, tem quase 100 pessoas assistindo, então vamos torcer pelo menos os 100 likes aí. Então vamos chegar, logo os 100, para depois a gente estabelecer uma meta. Então a primeira meta é de 100 likes. Vamos lá, e o Cleinan vai dizer aí na transmissão quantos likes tem. E você senta o dedinho para que depois a gente possa estabelecer uma nova meta para você aqui conosco no YouTube da TVAN. Olha, houve um bate e rebate aí, mas não estava valendo nada, o Eloane não tinha autorizado a cobrança. Agora sim, vai descendo o time do Força Jovem. Vai com perigo.
tentando entrar na área do Guarani. A zaga afasta mais uma vez, tenta sair aos poucos, com a dificuldade, um jogador a menos. O campo, né? O campo até favorece um pouco ao Galo do Sertão, porque tem uma dimensão menor do que o comum. Então o Guarani talvez não esteja sentindo tanto. É tão evidente que o Galo teve até agora, mesmo com jogador a menos, as melhores chances aqui no estádio Caio Feitosa. Vocês estão vendo o Pix aí na tela, ajude ao Galo do Sertão, não deixe de ajudar ao Galo do Sertão, fazendo seu Pix, 5, 10, 20, 30 reais, 50, 100, faça seu Pix e adquira o seu ingresso virtual. Você não está aqui, mas pode também, claro, ajudar ao nosso Galo do Sertão, não só pode como deve. Vai o Força Jovem da Ban, aparecendo com o número 20, que é o capitão. Ele que é o Sávio, driblou um, vai tentar bater, não consegue. Acionou o 16, que é o Edielson. Edielson é cercado. Já toma a bola o Guarani. Tenta sair jogando. Edielson tenta lançar a bola na área, não consegue. Desce o Galo. Sim, já tinha saído. Acusou a assistente número 1. E o Eloane confirmou. Tiro de meta para o Galo do Sertão. O público melhorou bastante aqui no estádio Caio Feitosa, é tradicional, é comum demais o Guarani colocar muita gente em seu estádio. Então, parabéns mais uma vez à torcida do Galo do Sertão. Uma carga, o Eloane assinalou ali uma carga no GTA, que é atacante, Jacobina mais uma vez, vai alçar a bola na área, procurando sempre o grandalhão GTA. Camisa 9 do Guarani, Riquelme também está lá, o Willi também está lá, está uma turma boa, e o Cef, o baixinho e o Cef, mas já mostrou que sobe muito bem. Ronival aparece como opção na esquerda, mas aparentemente Jacobina vai lançar essa bola na área. Ídalo também já se apresentou aqui, né? Mas a dinâmica é essa, Jacobina deve mesmo jogar essa bola na área. Autoriza o árbitro, vai Jacobina, vai bater a falta. Bateu direto com muito perigo. Mais uma vez, Joalisson defende. Vai se criando aí um duelo particular. Jacobina versus Joalisson. Joalisson versus Jacobina. E Joalisson fazendo grande defesa. 3-0 para o goleiro, o Joalisson. E mais um escanteio para a equipe do Guarani. E na cobrança, ele, o Lucas, que agora é o lateral direito para recompor aí o sistema defensivo do Guarani. Cobrou. Jacobina desviou. Quase. O primeiro gol do Galo do Sertão aqui no Caio Feitosa, mas o árbitro aí marcou o arremesso lateral, a posse de bola já não é do Guarani. Um abraço a Yannis, o presidente do Força Jovem de Aquidaban, também prestigiando aqui o jogo. Aparecendo Força Jovem. Ganha o arremesso lateral. Aciona o Edielson. Levanta a cabeça de Edielson, vai pra cima. Richard não quer deixar. Vai encurralando ele no canto. Edielson tenta, mas Richard levou melhor. E Guarani ganha o arremesso lateral. O técnico Heriberto está bastante ali, né, concentrado na partida, em pé, observando. O Reginaldo Gouveia, o que é que está passando nesse momento na cabeça dele? O que é que ele pode fazer para o Guarani sair desse 0-0, pressa mais do que nunca de vencer? Certamente o Heriberto deve estar muito preocupado. Primeiro que perdeu um jogador aos 7 minutos. Isso aí foi uma coisa ruim para o Guarani. Mas com a reformulação tática que ele fez da equipe, né, trazendo aqui o Lucas um pouquinho para a lateral e o lateral trabalhando como zagueiro, está dando certo. O Guarani já poderia ter aberto o placar. Se não é, como você bem falou, esse confronto entre o Joalisson e o Jacó. O Jacó já meteu 3 bolas para o gol e o Joalisson defendeu as 3. Na quarta a bola entra, viu? Espero que eu não sou mãe de nada, mas na quarta que o Jacó bater para gol, a bola vai entrar e o Guarani vai fazer o primeiro gol. Mas certamente o Erivelto está muito preocupado, porque perder um jogador com 7 minutos não é mole, não. Isso aí é a previsão do nosso querido Reginaldo Gouveia hoje, com muita honra aqui em nossa transmissão como convidado especial. Forte abraço também aos internautas, o Lisandro. Frisa muito bem a presença da Guarda Municipal. Um forte abraço a todos da Guarda Municipal em nome do Comandante Menezes. Vai descendo, Força Jovem.
tenta um drible, mas ganha o escanteio. A gente registra também a ambulância. A ambulância aqui é obrigatório, a ambulância. E a gente abraça o Edilson Pinto, ele que é diretor administrativo da UPA. Tenta novamente Força Jovem. Meu Deus! Que chute bonito, quase o Força Jovem passou perto de fazer o seu primeiro gol aqui no Caio Feitosa. Segue 0-0, Guarani 0, Força Jovem também 0. Um lance bonito, uma pegada, né, diferente, quase um voleio, e com isso o Força Jovem quase abre o placar. Vai descendo com perigo novamente o Força Jovem. Edielson com a bola, tenta o corte, não consegue, pede a falta. Eloane manda seguir, Riquelme. Riquelme também pede falta e Eloane manda seguir o jogo. Quer ver a bola rolar. Aí o Cef domina. Luta pela bola. Ganha. Vai descendo pela esquerda. Tenta no X1 ali. Lançou a bola. Joalisson novamente com segurança. Faz a defesa e já vai descendo a equipe do Força Jovem. Rafael. Riquelme marcando. O Wendel não tem espaço. A bola desvia no árbitro, interferindo na jogada. E agora a recomendação é que ele devolva a bola, a posse de bola para quem, né, fez o toque e que impediu que a jogada pudesse continuar. Realmente é isso que diz a regra, e o Eloane está interpretando muito bem a regra, né? Como a bola bateu nele e quem tinha vai lá. Lance perigo, Força Jovem, não valia mais nada. Pode continuar, porque já estava... Quem tinha a bola era a equipe do Força Jovem. Ele corretamente parou a partida. A bola bateu nele, né? E ele deu posse de bola para o Força Jovem, cumprindo as determinações da Confederação Brasileira de Futebol através da Comissão Nacional de Arbitragem. Mais uma vez, muito bem o Eloane na partida, como costuma ser, um dos melhores árbitros hoje da nossa federação. Vai o Ronival, descendo. Acionou o Youssef. E o Cef já perde a bola, briga por ela, tenta mais uma vez, toma o drible, vai descendo Força Jovem, com o camisa 10, o homem responsável por fazer a jogada, o Vitor. Vitor tenta receber ela, não consegue. Richard é soberano, mas a bola volta para Força Jovem, e agora tem a chance de fazer o gol. Ítalo cortou, também Jacobina, a bola volta para a Força Jovem. Eu vi um puxão daqui, Eloane também. O Eloane não viu, que vale é ele ver, não a minha pessoa, porque quem está apitando é ele. Vai, Guarani, tentando descer. Força Jovem vai sendo soberano aqui atrás. Sai tocando. Lembrando que o Força Jovem tem um jogador a mais. O João foi expulso aos 7 minutos aqui para o Guarani. É pressionado. Olha, eu prometo, da próxima vez, só elogiar o árbitro quando acabar o jogo, viu? Eloane marcou uma falta que, na minha opinião, não existiu. O jogador do Guarani foi na bola inteiramente, mas ele marcou e segue 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. Sempre nas bolas paradas, número 5 do o Giovani, do Força Jovem. Vai sair jogando, desta vez não quer jogar bola alta. Aparentemente quer sair jogando, tocando, é isso mesmo que acontece. Agora sim, tenta um lance mais alongado, porém a defesa do Guarani corta com soberania. Rafael na bola, acionou o ataque, o Guarani recupera. O jogo é de perde e ganha. GTA ganha na força, no peito, na raça. Tentou fazer uma jogada e acionar o atacante. O Giovani acabou interceptando a bola com o braço. Eloane marcou apenas falta, não optou pelo cartão. Vai descendo o Ronival. E o Cef recebe a bola. Sassarica pela esquerda. Aciona o Jacobina, o homem que é responsável pela armação do Guarani. A bola chutada, desvia no GTA. GTA domina, vai na força, na raça. Acaba perdendo a bola e vai descendo o Força Jovem. Ronival pegou a bola, tem a chance de fazer o gol, vai driblando, vai carregando a bola, chuta imprensado, Sávio levou vantagem. Ronival briga, recebe novamente a bola e tá esse jogo de perde e ganha. Desce o Guarani, insiste, entra na bola. Não consegue fazer o domínio, se embaraçou com a bola ali
e o Força Jovem levou vantagem. Vai descendo. O Galo. Bola saindo na área. Vem o Jacobina. Sempre soberano aí no meio campo do Guarani. E o Cef. Vai descendo. Jacobina pede a bola. Ele prefere o Ronival. Ronival traz pro meio. Jacobina de novo. Que lançou o Lucas. No lance, né, o Jacobina acabou aí tocando a bola, recebeu a falta, o 16 que é o Edielson, que vai tomar amarelo, Eloane já está com o cartão na mão. Era, eu vou explicar pouco, porque que aqui não deu o cartão amarelo. No lance anterior aqui, é, quando o jogador do Força Jovem cometeu o lamano, né? Por que que ele não deu o cartão amarelo? Porque a regra diz que o cartão amarelo é para dar quando você levanta a mão, ou seja, você abre o corpo. Para você ganhar vantagem quando você abre o braço. Ele estava com o braço colado, por isso que ele marcou a falta, mão, mas não deu o cartão. Aí foi um desarme fora da bola, por isso que ele deu o cartão amarelo ao 16 do Força Jovem. Jacobina recuperado, ele mesmo na bola, vai fazer a cobrança, dando pinta que pode jogar essa bola direto para o gol. Né? Tem feito um confronto pessoal com o Joarson. O Joarson está ajeitando a sua barreira. Também tem a preocupação ali com o GTA, que é forte, grandalhão, na área do Força Jovem. É, o Jacobina vai lá, analisando o lance. Autoriza Luane, Jacobina dá pinta de que vai jogar direto no gol. Partiu para a cobrança, Jacobina chutou, bateu na barreira. Segue o lance, vai Richard. Dá o chutão para frente. Vai lutar lá. Joarson saiu. Duas vezes o Alisson. E agora ele marca a falta para a equipe do Força Jovem. Respira agora o time que está jogando de roxo, da cor do Açaí. Fala em Açaí, um forte abraço a todos que fazem o Açaí Mais. Alô Vicente, alô Fernando, todos que fazem o Açaí Mais. Seguindo 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. Agradecendo ao nosso cinegrafista, o Luiz, né? Luiz aqui nos dando esse auxílio. E hoje, de uma forma especial, estamos com o Reginaldo Gouveia batendo esse papo especial nessa transmissão. Ele que está comentando tudo aqui nesse grande confronto. Esses jogos, Cleinanda, de sábado, mais um, a equipe sai na frente. Santa Cruz sai na frente do Socorrense. Santa Cruz que briga pela segunda vaga do grupo. Socorrense já está classificado no grupo B de bola. E o Santa Cruz está vencendo a partida. Vencendo o Santa Cruz, ele deverá ficar com a segunda vaga do grupo. Então, Santa Cruz 1, gol de Robson, Socorrense 0. Lá em 2, continua 0-0. 0-0 lá, 0-0 aqui, só interessa ao Canindé, que vai se classificando como segundo colocado do nosso grupo. O grupo aqui do Sertão, né? Do grupo do Médio Sertão, como também do Agreste, né? Então, esse grupo é regionalizado para facilitar, claro, que os clubes tenham menos despesa durante a competição. Então, nesse grupo, Dourenço e Canindé vão se classificando. Para o Guarani, só a vitória interessa, para o Força Jovem também. Lucas vai cobrar, aciona Riquelme, que tenta o GTA, não consegue. Vai descendo novamente o Força Jovem. Com ele, o Giovani, habilidoso, sempre no comando aí da saída de bola do Força Jovem. Richard tenta sair jogando, né? Um lance perigoso, já está com uma menos o Guarani, vai descendo o 10, que é o Vitor, comandando o ataque do Força Jovem. Pode ser um lance de perigo aqui para o time de Aquidabã. Lança na área, sai Rafael, faz a defesa, mas não valia mais nada. Impedimento em favor do Guarani. Aparecendo Lucas. Riquelme, pode ser uma grande jogada. GTA vai na bola disputar a bola. A bola subiu, GTA subiu mais que o goleiro, porém fez falta. Eloane, em cima da jogada, marcou falta de GTA no goleirão Joarson, camisa 12 do Força Jovem. O Eloane é um grande árbitro, é um das maiores árbitros hoje da Federação Sergipana de Futebol, mas às vezes ele comete assim uns excessos. Por exemplo, há pouco aqui ele cometeu um excesso. Por exemplo, a lateral, o cara bate ali meio metro, um metro, dois metros, até o torcedor, assim, meio metro.
Aí o cara manda voltar, quer dizer, não tem necessidade disso, porque é um arremesso lateral. Então isso é um excesso que o árbitro às vezes comete, e o Eloane é fino para cometer esse tipo de excesso, ou seja, exigir meio metro para lá, meio metro para cá. Imagine se ele fosse do sem terra, hein? Essa foi boa, viu? Nesse caso, ele às vezes tenta talvez impor alguma coisa, porém acaba atrapalhando o espetáculo. Exatamente, né? Até porque você impede da bola rolar. Não tem necessidade de você estar parando, picotando o jogo. O jogo é para ser jogado, vai lá. Vai o Força Jovem. Lançou a bola na área. Por camisa 7, que é o Cássio. Cássio jogou pro meio do Pagode. Camisa 20, que é o Sávio. Sávio bateu, desviou no Jacobina, mas Rafael Soberano pega, garantindo o 0-0 no marcador aqui no estádio Caio Feitosa. Vai descendo o Guarani. É Ítalo que vai com a bola. Tenta colocar a bola um pouco mais alongada, porém é impedido. Força Jovem de aqui da Ban. O time está jogando hoje de roxo, né? Tem tradição de estar usando a camisa sempre azul, uma camisa vermelha, mas hoje, de forma especial, disputando essa competição com o roxo. GTA mais uma vez. Vai tentando dominar. Tenta ir pra cima, não consegue. Lucas vai com ela. Lucas chutou. Chutou, mas a bola não tinha ninguém para meter a cabeça na bola. E com isso, vai seguindo 0-0 no marcador. Qual a dinâmica da partida aí, Reginaldo? Olha, continua com a dinâmica, o Guarani apertando mais. Claro que o Força Jovem, depois que percebeu que tem um jogador a mais, ele começou a também pressionar o Guarani. E já teve algumas oportunidades de fazer o gol. Inclusive, o Guarani teve os primeiros 15 minutos melhor do que a equipe do Força Jovem. Lembrando que o jogador João foi expulso aos 7. O Guarani manteve assim mesmo, com um jogador a menos, melhor do que o Força Jovem. Mas depois dos 20 minutos, a equipe do Força Jovem melhorou muito, né? E hoje e já teve a oportunidade de também fazer o primeiro gol. Então, está sendo uma partida bem disputada, com o Galo do Sertão tentando fazer o primeiro gol. Vai lá, garoto. Olha, Lucas, só com o GTA. Gol! Não tá valendo mais nada. Foi marcado aí o impedimento do atacante GTA, né? E vai tomar amarelo o Ronival por reclamação. Amarelo, né, bobo. A princípio, tá lá o assistente número 2, em cima do lance, né? Em cima do lance. Então, a melhor visão é a dele e ele marcou o impedimento. E agora encerra a primeira etapa aqui no estádio Caio Feitosa. Guarani 1, aliás, Guarani 0, Força Jovem também 0. GTA quase abre o marcador, até fez o gol, porém o assistente assinalou impedimento e Eloane confirmou. Reginaldo, se você estivesse ali no lugar do técnico do Galo do Sertão, o que você poderia fazer para que o Guarani pudesse ir para o tudo ou nada, já que necessita muito dessa vitória? Precisa ir para o tudo ou nada, não tem outra saída. O Erivelto agora vai ter primeiro ali deixar a rapaziada descansar um pouco, né? Desgerir esse empate, que não serve para o Guarani. Eu lancei aqui, eu não vou opinar, porque realmente eu estava fazendo uma anotação aqui e não vi, mas como o bandeirinha, o árbitro auxiliar, que hoje não tem mais bandeirinha, é o outro árbitro, né? O árbitro auxiliar estava no lance, eu acredito que ele não iria errar. O lance estava 2 metros dele, né? Ele não tinha como errar, 2, 3 metros ali. Então, certamente, realmente devia estar impedido. Eu não dou opinião porque eu não vi o lance, né? Não vi o lance, mas como eu digo, eu fico com o bandeirinha porque ele estava muito próximo, porque aqui é muito perto, né? As dimensões são pequenas, então eu acredito muito que o auxiliar de linha estava no lance e viu o impedimento. É tanto que o torcedor do Guarani nem reclamou muito. Então, certamente, deveria estar realmente impedido o GTA, o Daniel GTA, centroavante do Guarani. Então, se eu fosse o Erivelto, eu iria primeiro ver quem é que eu tenho no banco de reserva. Quais são as minhas opções? Porque o Guarani precisa vencer a partida. Não adianta ficar no 0-0. Tem que arriscar de qualquer jeito. Mesmo com um jogador a menos, o Guarani tem que ir para cima do Força Jovem, que não tem outra alternativa. Você precisa vencer o jogo. Porque se empata, gente, e empata lá em Dores, está fora. Quem classifica é o Dourense.
Entendeu? Porque o Dourense tem 6 pontos, vai a 7. E aqui os dois têm 5, vai a 6. Então, esse resultado não interessa para o Guarani, que é o time da casa, para o torcedor do Galo também não interessa, e para a equipe do Força Jovem. Apesar do Força Jovem ser uma das equipes que mais tomou gol no campeonato, por exemplo, agora no meio de semana tomou de 5. Né? Já tinha tomado de 4 em casa. Então já tomou muito, é um time que toma muito gols. Só que hoje está fechadinho. E para a sorte deles, o João fez uma besteira, porque aquilo ali, jogador profissional teria que entender que ele era o último jogador, que o lance era um lance realmente de gol, ele não podia ter cometido a falta. Agora, também a situação é a seguinte, Clenão, o cara fica numa dúvida, pô, se eu não faço a falta, corro o risco de tomar o gol. Verdade. Se eu faço a falta, corro o risco de ser expulso. Então, ele foi assim, eu acredito que ele disse, bom, eu vou fazer a falta, se o árbitro, no entender dele, me der o cartão amarelo, eu saio no lucro. Mas, na verdade, o Eloane cumpriu a regra. Ele era o último jogador, o último defensor, tinha ele, o goleiro e o atacante, e o atacante ia para o gol. Se o atacante vai de lado para o lado, ele não expulsaria. Ali seria o cartão amarelo. Mas como ele foi para frente, ou seja, para querer fazer o gol, então a regra diz que nesse caso tem que ser o cartão vermelho. Então, eu assim, não culpo tanto o João, porque ele fica num dilema. Porque se ele não faz a falta, o cara sai na cara com o gol. Poderia ter feito 1-0, e aí? O cara trocou a expulsão dele por não tomar o gol. Pode ter sido uma decisão precipitada, como pode ter sido uma decisão acertada. Se o Guarani vence o jogo, ele tomou uma decisão acertada. Ele terminou colaborando para que o time não tomasse o gol. Então, o Erivel tem que ver quem é que ele tem no banco de reservas, porque ele precisa apenas 4 jogadores, aí é difícil, né, gente? Aí ele falou, você pode ter 11 jogadores na reserva, você tem só 4. Quer dizer, o Guarani só tem 15 jogadores, não é fácil. Quer dizer, como é que o treinador vai abrir mão, vai... Ele tem o goleiro, pronto, só tem 3 jogadores. Talvez, não sei se o Flávio é zagueiro, não sei. Esse Mica me parece que é atacante, né? Então, assim... Isso. Então, o que ele pode, no meu entender, ver, assim, com o Mica, porque esse Youssef pode ser um bom jogador, mas me parece que é jovem ainda, muito jovem, né? É um jogador, quer dizer, baixinho, é aquele jogador para fazer ser um jogador como segundo atacante. Então, eu se fosse ele, colocaria o Mica não, o Dourense tem 11, quem tem seis é o Canidé. Eu falei Dourense, então é o Canidé. Então, Pedrão me corrigindo aqui, se eu falei Dourense, mas Dourense tem 11. Então, assim, ele já trocaria agora, queimaria uma substituição. Agora, as opções é que são poucas demais. Mas, você precisa vencer, eu trocaria o Youssef, que é um jogador veloz, mas nesse momento o Guarani precisa de um cara para fazer gol. Então, o Mica também é atacante, eu deixaria os dois, o GTA e o Mica, brigarem na área para ver se faz o gol. Porque é o gol que o Guarani precisa fazer para vencer a partida. Porque não adianta nada se não vencer. Então, o papo ali com o Carlos do Sertão, eu pensei que ele teria ali 8, 10 opções. Não, infelizmente, só tem 4, das 4, um goleiro. Então, a opção é muito pouca. Quer dizer, não dá para você cobrar muito do treinador também, entendeu, Clenão? Porque você não tem opção. Você que está me ouvindo nesse momento, está me assistindo, me vê aí, vendo falar no YouTube, o jogo não foi um jogo ruim, não foi uma partida ruim. Foi uma partida que o Guarani, nos primeiros 15, 20 minutos, teve as ações do jogo, poderia ter feito gol. Teve, inclusive, você disse na sua transmissão, corretíssima, né? Teve um embate entre Jacobina e o goleiro Joalisson. Foram 3 bolas chutadas para o gol do Jacobina. O Jacó, uma delas, 2 chutes e 1 cabeçada. E o goleiro defendeu as 3. Eu disse, Luiz, que não sou mãe de nada, mas que no próximo embate o Jacobina vai fazer o gol. Tomara que isso aconteça e ele faça o gol. Agora, respondendo o seu questionamento, eu, Erivelto, trocaria logo, agora no segundo tempo, colocaria o atleta Mica, que é atacante, para ver se ele exatamente com o Daniel GTA resolve o problema. Porque tá provando aí no Flamengo que dá para jogar 2 centroavantes. Então, hoje joga no Flamengo a maior dupla do futebol da América do Sul, que é o Pedro e o Gabigol. Né? Os 2 centroavantes, homem de área. Quer dizer, só é os dois ali, um abre e outro fica no meio. Depende da jogada, agora o Guarani vai jogar pro lugar
que é mais difícil, que é, né, para cá, é mais difícil que para cá, né? A verdade é essa. Mas assim, dá para uma hora o Mica ficar centralizado e o Daniel GTA voltar para fazer a jogada. Outra hora dá para inverter a situação. O importante é que o Guarani faça o gol, porque precisa fazer esse gol para ver se consegue a sua classificação para a segunda fase do campeonato, que não está fácil. Não está fácil a classificação do Guarani, porque o time tem um jogador a menos e isso é muito complicado para a equipe do Galo do Sertão. Deixa eu só fazer um registro importante, que você, de forma espetacular, deu uma explicação de como a expulsão ocorreu e por que ocorreu. O mesmo Eloane fez com o atleta João do Guarani aqui na saída do túnel. O João questionou, ele chamou o João, aceitou para uma conversa, pegou no ombro do João e explicou o que você estava explicando aqui para os nossos internautas. Ele explicou ao João perfeitamente. Quero parabenizar ao Eloane por entender que eles são jovens ainda e precisa ser orientado também quanto a isso. E o Eloane deu uma aula ao João de por que também ele foi expulso. Então fica o nosso registro. E também, olha, o Cleônio Gouveia diz assim: o Galo está precisando de um projeto esportivo contínuo de arrecadação financeira para uma preparação de jovens atletas. E é por isso, Cleônio, que eu peço para o nosso Reginaldo Gouveia aqui explicar o que vai ocorrer amanhã de tão importante para a história do Guarani, aqui mesmo na cabine de imprensa, que leva o nome do nosso querido comentarista. O Cleônio, inclusive, é meu parente, né? Filho de Hamilton, né? Eu acho que é assim, isso, não é isso? Pronto, isso. É meu parente. É meu, um abraço aí para o internauta. Grande Russo, tudo bem? Para o Cleônio Gouveia. É por isso, viu, Cleônio, que nós estamos, já fizemos aqui o primeiro, dia 31 de julho, e lamentavelmente não tivemos coro. Eu preciso, para alterar esse terceiro aditivo do Guarani e fazer essa alteração no estatuto do Guarani, porque não é um novo estatuto, e sim o estatuto atualizado do Guarani, atualizar com a colocação no nosso estatuto de que o Guarani passará a trabalhar com jovens, crianças e adolescentes. Assim, se credencia para ir no CMDK buscar verba na Prefeitura Municipal de Porto da Folha, como também a nível de Assembleia Estadual. Então, é para isso, eu, como presidente do Conselho Deliberativo do Guarani, estou propondo a segunda votação amanhã. E aproveito a sua deixa, viu, Cleones, que foi muito boa, para convidar a você que está me assistindo nesse momento, que está me ouvindo falar na TVAN, aqui de Porto da Folha, que amanhã eu estarei aqui ao lado do Cleinan Lima, 7:30 da manhã estaremos aqui, que 8 horas daremos o início, se tiver quórum. Se não tiver quórum, meia hora depois, com qualquer número, a abertura para a votação desse terceiro aditivo, em que vai credenciar esse novo esse estatuto do Guarani, com essa colocação desse novo artigo que será colocado no nosso estatuto, para que o Guarani tenha condições de pleitear verba na Prefeitura Municipal e também a nível de governo estadual na Assembleia do Estado. E também fazendo algumas correções no estatuto atual. Já expliquei, vou explicar novamente, aproveitar o intervalo. No estatuto que está em vigor, se a gente não mudar com esse terceiro aditivo, fica o Guarani, que é um senhor que já tem 82 anos, com apenas 42. Porque, de forma equivocada, o estatuto atual diz que o Guarani foi fundado em 1º de fevereiro de 1980. Não é. O Guarani foi fundado em 1º de janeiro de 1940. Ou seja, o Guarani já tem 82 anos de vida e não 42. Por isso nós estamos também corrigindo isso. E é bom lembrar que o Guarani jogou a primeira partida que o Guarani jogou como equipe amadora em janeiro de 1940, na primeira partida foi em Nossa Senhora da Glória. E o primeiro nome do Guarani foi uma partida única, chamou-se Guaraci. Guaraci. Por quê? Vou explicar para você. Por que foi que isso aconteceu? Porque na época, o delegado que ajudou o Guarani da época, era um delegado de polícia aqui da cidade, doando as carroças de boi, que foi em carroças de boi que o Guarani foi para jogar em Glória. E aí, como ele tinha uma filha chamada Guaraci, aí seu Maneca Siraca, de Pedro Melão, que já faleceram, que fundaram o Guarani, eles colocaram em homenagem nessa partida. Na época, o Guarani era azul e branco. O Guarani era azul e branco. Aí colocaram em homenagem ao delegado o nome Guaraci, que era o nome da filha do delegado. Mas depois da partida, voltou a se chamar Guarani. Portanto, o Guarani foi fundado
em 1º de janeiro de 1940, e nós estamos também consertando isso no nosso estatuto. E espero que amanhã tenhamos coro. O coro é o seguinte: são 15 conselheiros do Conselho Deliberativo, inclusive eu, que sou o presidente, e Anselmo Rito, o vice-presidente. Dos 15, nós precisamos de um coro de 10, ou seja, no mínimo 10 conselheiros. Mas os conselheiros têm que fazer a parte deles, ou seja, dar exemplo. Os 15 conselheiros têm o dever de estar aqui amanhã votando. Todos têm o dever de estar aqui amanhã votando. E dos sócios proprietários, o coro é 42. Então nós precisamos de 10 votos do Conselho Deliberativo e de 42 dos sócios proprietários. Um total de 52 votos. Eu espero que tenhamos mais do que isso, votando sim para que o Guarani possa registrar esse estatuto com essas novas colocações, para que, como eu disse, o Guarani possa ir buscar verba. Na Prefeitura Municipal não é essa verba que o Guarani faz anualmente de patrocínio. Não é essa verba. A famosa subvenção. É, né? A subvenção é uma coisa. Essa subvenção vai continuar acontecendo independente dessa aprovação ou não. Com essa aprovação é para você ir fazer um projeto e buscar verba do CMDK aqui da Prefeitura Municipal de Porto da Folha, que está carimbado em orçamento. Então, e também via Assembleia Legislativa do Estado, Cleinan. Olha, muito importante amanhã a gente ter um grande público aqui votando para a mudança do Estatuto. O Guarani, que é um senhor de idade, e fica o registro de mais uma vez uma forte ligação entre Guarani e Nossa Senhora da Glória, né? O resto a gente sabe, já é história. Alô, Boguito, um forte abraço. Grande Boguito, um dos maiores jogadores do Galo de todos os tempos, né? É, Guarani, quando foi campeão em 1989, subiu a primeira divisão, mas foi campeão em Aracaju, esqueci agora do nome correto, pô. Que joga inicialmente todo mundo com todo mundo. Torneio início, pronto. Antigamente tinha o torneio início, e o Guarani 89 foi campeão estadual. Foi campeão com um gol de pênalti marcado por Boguito, quando ganhou o título. E Boguito era o camisa 10 do Guarani. Boguito, jovem atleta. Quem trouxe o Boguito foi o cabeça de área Bosco, era meu colega Bosco, do Banco do Brasil. Grande jogador mais de futebol. Mais um Gloriense? É, mais um Gloriense. Outro, Giovanni Gloriense. Gloriense também. Outro, Torroio. Torroio. Jogadores de glória, teve uns 5 ou 6 que fizeram história aqui no Guarani. Então, e tem assim, o primeiro confronto do Guarani, chamado Guaraci, apenas nesse jogo, foi Nossa Senhora da Glória. Agora não me lembro do placar, não sei se foi 2-0 pro time de glória, não lembro mais qual foi o placar do jogo, mas sei que a primeira partida, ou foi o Guarani que ganhou lá dentro, não lembro mais. Que jogou, como eu disse, em homenagem ao filho, à filha do delegado, com o nome de Guaraci, mas na verdade o time era Guarani, que foi fundado em 1º de janeiro de 1980. Vai começar o jogo e agora a TV AN volta com as imagens da partida. Um registro importante, o Lisandro colocou no Pix aqui mais R$50 em nome de Lourival Loteamentos. Eles, quem compra a terra não erra. Lourival Loteamentos. Então, mais R$50 aí do nosso amigo Lourival. Nosso agradecimento é o Lourival. Faça como Lourival, gente. O Guarani precisa de você. Faça o Pix. Esse dinheiro não é para Cleina Lima, tá? O nome do telefone dele, mas ele passa imediatamente, assim que terminar. Bola rolando, vamos lá, Cleina. Esses valores para a diretoria do Guarani. Bola rolando aqui no estádio Caio Feitosa, Guarani enfrentando Força Jovem. Lembrando que esse empate não interessa a ninguém. As duas equipes têm que buscar a vitória para sonhar com a classificação. Lá em Dores, 0-0, Dourense e Canindé. Vai descendo o Guarani. Você, internauta que chegou agora, a gente lembra que o Guarani tem um jogador a menos. O João foi expulso ainda na primeira etapa, logo no início, deixando o Galo Sertão com um jogador a menos. Né, João expulso, camisa 3, agora o Guarani com 10 em Olha, campo. Boa notícia, viu, Cleinan? Boa notícia. Intervalo de jogo em Dores, e o time do Dores fez rapidinho aí no finzinho do primeiro tempo, 2-0. Olha o Guarani, Jacobina perdeu! O Guarani ia chegando com força e perigo mais uma vez, Jacobina perdeu mais um gol. Apesar da notícia boa, o Guarani precisa mais do que nunca fazer sua parte, Reginaldo. Exatamente. Então, no finzinho do primeiro tempo, Rafinha e Mano marcaram. E tá lá o intervalo do jogo, lá em Dores. Dourense tem 2 e o Canindé tem 0. Então, Guarani, é só vencer. Agora, só depende do Galo
porque lá, intervalo de jogo, 2-0 pro Dourense. 2-0 Dourense, diante da equipe de Canindé, que vai eliminando ao time canindense, e agora Guarani Força Jovem só depende de si para poder se buscar a classificação. A torcida está aqui animada. Galo, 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 galo. Animou a torcida, essa informação aqui do Reginaldo Gouveia, que o Guarani, que o Canindé vai perdendo por 2-0 diante do Dourense, vai descendo o Força Jovem, também precisa da vitória. Se ganhar, se classifica com esse resultado parcial em dores. Tenta a bola na área. Vai chutar. A bola chutou. Na trave! Na trave! Lance de perigo. Agora o Força Jovem quase, quase abre o marcador no estádio Caio Feitosa. Cuidado, Galo Sertão. O Força Jovem está mais vivo do que nunca. Escanteio cobrado. Lançou na área, corta GTA, voltou para ajudar a defesa. Segue com a bola, Força Jovem. E o Cef aperta. Sai jogando. Sávio vai com ela. Protege, Jacobina tenta buscar. Riquelme tenta ganhar, não consegue. Vai no embate. Não quer saber de brincadeira. Tem jogador caído. Segue o jogo. Agora sim parou. Eloane Gonçalves parou na partida. O jogador caído do Força Jovem de aqui da banca, caído no gramado do Caio Feitosa. A torcida se animou, que muita gente, Reginaldo Gouveia, adquiriu uma camisa nova do Galo do Sertão. Isso é importante, porque isso também é uma renda extra para o Guarani. Para a gente fazer justiça, se você fosse o técnico do Força Jovem, o que você poderia fazer para aproveitar esse jogador, um jogador a mais, e vencer a partida aqui no Caio Feitosa? Eu, se fosse o técnico do Força Jovem, tiraria um volante, não tenha dúvida nenhuma, tiraria um dos volantes que ele tem ali de contenção e colocava um atacante. Então, assim, é preciso que o cara aproveite da situação. E, inclusive, claro que ele certamente já está sabendo que o Dourense está vencendo por 2-0. Então, ele, claro que agora ele vai partir para a vitória. Então, aqui está aí a galera do Guarani imitando a torcida do Corinthians, né? É isso aqui, acabou o amor, vai virar o inferno, né? E a torcida mirim, viu, do Guarani, aqui a média de idade é de 12 anos, viu? Tudo com fralda ainda, viu? Com fralda e mamadeira, torcendo pelo Guarani. O Guarani é uma paixão acima de tudo, né? É verdade. Então, assim, o técnico do Força Jovem teria que ter coragem de tirar um volante e colocar mais um atacante, porque se ele vence o jogo 1-0, tá classificado, porque lá em Douro está 2-0. Desce o Guarani com o Riquelme. GTA não consegue dominar a bola. Agora é a vez de descer o Força Jovem. Jacobina impede a passagem do jogador. O Vaqueiro Trider está dizendo aqui. Vai Força Jovem. E o Cef corta. Desce Riquelme. Acionou o GTA. Falta marcada. O Vaqueiro Trader diz aqui, ó, com esse resultado desse jogo, continuando empatando, é horrível o time de Canindé. Aliás, ele diz, o horrível time de Canindé está se classificando. Mas a dinâmica é essa, né? O time de Canindé vai se classificando, mesmo com a derrota diante desse empate. Mais um atleta caído do Força Jovem. A marca já está no gramado. Olha, vocês estão vendo aí um pix na tela, certo? Tem colabore com a nossa transmissão, mas na verdade você vai colaborar com o Guarani. O Guarani precisa de sua ajuda. Compre seu ingresso virtual. Na verdade, dê seu apoio de forma virtual. Não está aqui no estádio Caio Feitosa, mas ajude o Guarani fazendo o seu Pix, e a gente repassa de imediato ao presidente Pedro Ferreira dos Santos. Forte abraço ao Pedão da galera. A torcida está animada aqui no Caio Feitosa. O Guarani precisa mais do que nunca de vencer essa partida. O Força Jovem também, mas jogando em casa, o Guarani aí tenta, né, fazer o seu jogo e sua classificação. Olha, Rafael deixou o gramado para a entrada do 11
que é o Júnior. Júnior está no campo, Força Jovem fazendo sua primeira substituição, saindo o Rafael lateral esquerdo, entrando o 11 João, que pelo posicionamento já vem para o ataque, viu, Reginaldo? Me parece que vem com tudo. É. Agora, Ni, GTA briga com ela. Tenta novamente, GTA. Cabeceia, mas sem sucesso. Tiro de meta para o Força Jovem. Ele exatamente fez o que eu disse há pouco, né? Ele fez agora o que eu falei há pouco. Pronto. Se você tem mais um jogador dentro de campo, se você tem mais um atleta dentro de campo, você tira um volante e coloca um atacante. Fez agora o treinador da equipe do Força Jovem. Agora, o Guarani tem que ir para cima, porque não adianta empatar. Quem empatando, o Canindé, mesmo perdendo lá de 2-0, está classificando-se. Porque o Canindé tem duas vitórias e, lamentavelmente, o Guarani só tem uma vitória. É uma vitória e dois empates, como também a equipe do Força Jovem. Então, o Guarani precisa ir para cima, vencer a partida para marcar passagem para a próxima fase da competição. Quero aqui registrar a presença aqui junto com a gente, o nosso Idenilson Albuquerque, patrocinador do nosso Galo do Sertão, também que é o homem, Reginaldo, que é o oferecedor do bicho do Guarani, sempre, né, em jogos decisivos. É o rapaz que está ajudando sempre o nosso Galo do Sertão, dando um incentivo a mais. Boa tarde, Idenilson. Boa tarde, Cleinão. Boa tarde, Reginaldo. Boa tarde, internautas aí acompanhando o futebol. É isso, Cleinão. O que a gente pode fazer pelo esporte é a gente estar presente. Eu vim aqui saber qual é o critério do desempate, mas antes de perguntar, eu já vi o Reginaldo Gouveia aqui comentando que o Galo do Sertão precisa ganhar e vamos torcer para a vitória chegar. Um grande abraço a vocês. Eu quero... Vai, GTA, tá sozinho. Tenta... Vai, Riquelme, agora. Pedala. Bateu. Corta a zaga do Força Jovem. Tá no jogo ainda o Guarani. Jacobina. Prepara o chute, toca para GTA, GTA tenta uma bola, a bola bate no rosto, Eloan não marcou nada, agora desce o Força Jovem, desce com força, pode também marcar o seu primeiro gol, tem um jogador a mais, vai invadir a área, toca pro 10, a bola tocou, bateu, chutou para fora, vamos com o bate-papo que a bola aí foi para fora. Eu quero aproveitar, porque assim, eu só tinha visto falar do Idenilson Albuquerque através... propaganda que ele faz e ajudas, inclusive no WhatsApp, quando aparece essas matéria de que a enchente da Chesp, não sei o que, aí parece que ele trabalha na Chesp, e ele é quem tranquiliza, eu vejo muitas mensagens que ele tranquiliza, que é fake news que coloca, que vai liberar não sei quantos mil litros de água, não sei o que, então assim, o Idenilson Albuquerque, ele tem tranquilizado, e eu como buraqueiro, que amo essa terra, fico vendo pra ver, assim, porque eu tenho minha família aqui em Porto da Folha ainda e fico preocupado com essa questão de enchente, e você que me tranquiliza através do WhatsApp. E é um prazer enorme lhe conhecer pessoalmente. Igualmente, Reginaldo. Desde criança que eu lembro de você, eu fui criado aqui na Rua das Sete Casas, que é a rua do Campo do Guarani. Você deve conhecer minha mãe, que era Maria Porteira do Hospital. Então, tenho o prazer também de ser amigo do seu filho, Júnior. Então, a gente... não tinha esse contato todo, mas desde criança que eu lembro de você. Pois é, quanto a tranquilizar o pessoal aí com relação às enchentes, infelizmente o pessoal aproveita para fazer muito fake news. E a gente, como conhece a realidade, trabalha lá na empresa, a gente procura, como você falou, tranquilizar as pessoas. Quanto ao Galo do Sertão, estamos aqui apoiando, torcendo, que desde criancinha que eu acompanho aqui o Guarani e não quero deixar nunca, só quando morrer. E um parabéns, assim, mais uma vez, porque você é um escritor, né? E para nós, como buraqueiro que sou, é um orgulho ter um escritor da nossa terra. Parabéns. Obrigado, Reginaldo. E parabéns também pelo seu sucesso também na imprensa sergipana e agora na federação, na sua carreira profissional. Parabéns também pelo seu trabalho. E a Cleina Lima, a TVN e a todos que estão nos acompanhando. Obrigado por tudo. Ok. Tá aí, essas foram as palavras de Idenilson Albuquerque, que é patrocinador do Galo do Sertão. Vocês podem observar as camisas do Guarani, o nome dele, e também é o homem que sempre incentiva, dando aquele dinheirinho a mais, o bicho, ó, se ganhar tem um valor a mais, e tem dado certo, vamos ver se hoje dá. Escanteio para o Guarani, tenta o primeiro gol, safa-se a zaga do Força Jovem, vai descendo, Riquelme vai pro combate, dá o chutão. GTA vai lá mais uma vez para lutar pela bola. Ganha o escanteio. Guarani mais uma vez pressiona. A torcida se levantou. A torcida está gritando, está empurrando. Sabe do momento, sabe que é importante. O Canindé está perdendo para o Dourense por 2-0 lá. Com isso, ainda vai se classificando com o resultado aqui de Porto da Folha. Um abraço ao vice-presidente Magno Lima aqui conosco.
Guarani mais uma vez vai alçar a bola na área. Jacobina com o primeiro pau, jogada ensaiada, desviou Jacobina. Corta a zaga do Força Jovem. O time do Força Jovem se segura como pode. Um jogador a mais, mas não está sabendo aproveitar. Arremesso lateral para o Guarani. Lucas vai jogar na área. GTA vai brigar por ela. Não consegue segurar. Lucas de novo. Riquelme encosta. Mais uma falta. A falta cometida pelo Júnior. Camisa 11. Entrou agorinha no Força Jovem. Em cima do Lucas. E mais uma bola vai ser alçada na área do time do Força Jovem. A torcida do Guarani do Sertão, você já observa aí no fundo, lá na trave, todo mundo em pé, apoiando. Sente que o momento é bom e há necessidade, acima de tudo, de fazer o gol, sair com a vitória e se classificar. A torcida do Força Jovem também acompanhando de casa, está com certeza ligadinha, já não está mais sentada no sofá, porque também está torcendo pela classificação do time de Aquidaban. Lançou a bola na área, sai o goleiro, cata firme o goleiro Joalisson, com muita firmeza. Segurou ela em cima, deita no chão, ganha um tempinho, mas o empate, lembrando que não interessa a ninguém. Jogou a bola para cima. Sobre Lucas. E o Cef briga. Jacobina recupera. Sávio é soberano. É o capitão da equipe do Força Jovem. Vai descendo com perigo mais uma vez. Acionou o 10, que é o Vitor. Vitor para, olha. Vai lançar, lança na área. Cabeceou! Gol! Do Força Jovem! Júnior de cabeça! Abre o marcador aqui no Caio Feitosa! Júnior, ele acabou de entrar no jogo e já deixa sua marca. Agora, no estádio Caio Feitosa, temos Força Jovem 1, Guarani 0. Força Jovem vai se classificando, Reginaldo. Esse gol aí foi terrível pro Galo do Sertão. Agora tem que dobrar a energia, tem que virar o jogo, né? Esse gol de Júnior, gol bonito, um lançamento, uma cabeçada. E, lamentavelmente, o nosso Guarani vai ficando... eliminado da competição, porque esse gol da equipe do Força Jovem o classifica para a próxima fase do campeonato. Então, a não ser que o Guarani agora dê uma pressão total, e agora é a hora de mexer, viu? Tem que mexer o treinador do Guarani, não sei se já fez alguma alteração ou não, ainda não. Quer dizer, então ele não tem nenhuma confiança no atacante que tem lá. Você que tem acompanhado os jogos, esse atacante é o Kiko, é isso? Mica. O que é que você acha dele, o Cleinão? Porque me parece que é uma falta de confiança do técnico. O Mica é aquele lutador, né? Que vai estar lá tombando, tentando aí ganhar uma jogada no corpo. Vai descendo o Força Jovem. Quer o segundo gol. Quer confirmar sua classificação a princípio. Vai, Júnior. Toca a bola. Tem espaço. Vai virar para a esquerda. Busca o 10, o Vitor, que foi o autor da assistência. Vitor faz menção que vai chutar no gol. Para a bola, toca a bola, com paciência. Força já vai ganhando espaço. Corta, Richard, tirando o perigo. GTA vai lutar. GTA vai correndo em busca da bola. É brigador e ainda ganha aí o arremesso lateral. Então o Mica, como eu ia falando, é aquele jogador trombador, né, que pode a qualquer momento acertar uma cabeçada. Não tem aquela habilidade como um que poderia também salvar numa jogada individual, porém na sua força, e foi chamado, viu, Reginaldo? Parece que ele estava ouvindo você, o técnico do Guarani. Vai entrando aí, foi chamado o Mica para tentar ir pro tudo ou nada. Vai, Vitor. Jacobina perdeu. Força Jovem agora pega o Guarani mais aberto, tentando seu segundo gol. Vai, Júnior. Pedala, perde a bola. Ronival deu um drible e agora é chutão para frente. A procura do GTA. Vai, Lucas, brigar. E ganha arremesso lateral. Ficou complicado para o Galo do Sertão agora se classificar. Enquanto isso, Força Jovem vai se classificando.
para a segunda fase do Campeonato Sergipano Série A2, vencendo 1-0. Lembrando que o Dourense está ganhando por 2-0 do Canindé, lá no Ariston de Azevedo. Arremesso lateral para o Guarani. A Jacobina tenta buscar o Youssef. Youssef luta, mas não consegue. Vai o Guarani descendo. Com o 5, que é o Willi. O Willi tenta a Jacobina, que consegue. Vai tentar o GTA, que está sozinho. O goleiro Joarson está aí sempre atento e foi buscar a bola. Agora está jogando com o resultado embaixo do braço. Faz sua cera ali, faz sua graça, conduzindo a bola, e agora sim pegou firme e já vai repor. Enquanto isso, 3-0 no Ariston de Azevedo. O Dourense vai goleando a equipe do Canindé. Ronival. Obrigado ao nosso querido amigo Maurício Barbosa, acompanhando a nossa transmissão. Vai descendo. Riquelme foi acionado. Tá na área. O goleiro pega a bola, pega firme. Nada a marcar. Eloane estava em cima do lance. E agora, mais um atleta do Força Jovem caído no chão. Natan Silva diz que falta Lulinha e Birubiru fazem ao Galo do Sertão. Verdade, são dois atletas, dois craques. Como também tínhamos alguns outros atletas que, por um motivo aí ainda, né? Praticamente inexplicável, né? Ou de forma duvidosa, acabaram sendo desligados da equipe. A questão é financeira, não é outra. Verdade. A questão é financeira. A gente não está aqui para enganar ninguém. O que o Guarani conseguiu de patrocínio, é isso aí. Não tem como. Por exemplo, só tem 15 jogadores. Só tem 15 jogadores. Hoje, pelo menos aqui, os 11, 15 não, 14, ainda tem 4, não, 15, tem 4 no banco, né? 4 jogadores. Então, só tem 15 atletas. Então, assim, esses jogadores eram de uma faixa salarial um pouco maior. Com o valor que foi recebido do patrocínio, não tinha como ser diferente. Aqui não dá para criticar o Pedrão, nem o Guidon, que é o gerente de futebol. Eles fizeram um time de acordo com o que eles receberam. Não tem outro jeito. Não dá para você prometer e não pagar. O Guarani é uma das equipes que o que ele acerta com os atletas, ele paga. Tem equipes por aí que acerta e não paga. O Guarani paga. Então, assim, não é querer defender, porque sou o presidente do conselho do Guarani, o presidente Pedão e o Guidon. É uma questão de justiça. Eles estão fazendo o time de acordo com o que eles receberam, isso é fato. Olha, no Guarani saiu 11, o Youssef entrou 14, Mica, para fazer, digamos, estar junto com o GTA, brigando, já inclusive vai ficar próximo ao GTA, brigando por uma bola aérea. Já no Força Jovem daqui da Ban, o 16, Edielson, saiu, ele que estava amarelado, e saiu, daqui a pouco a gente confirma quem entra. Bola na área, GTA vai brigar, não consegue. Vai o Willi, domina bonito, gira. Procura alguém para tocar a bola, não encontra. Busca a falta e a falta está marcada. O que entrou foi o 13, o João. João está no jogo. O 13, João, que entrou no lugar do Edielson, que estava com amarelo. Lembrando, mais uma vez, que o Guarani está com um jogador a menos. Foi expulso aos 7 minutos, o zagueiro João. Aparecendo o Ronival. Lançou na área. GTA está sozinho! Perdeu o gol que seria o do empate, Reginaldo. Olha, meu Deus do céu, como é que perde um gol desse, hein? Ô, gente, você que tá me assistindo aqui à TVAN, como é que o cara perde um gol desse, hein? Você precisa virar o jogo. Tem um jogador a menos, a bola vem na tua cabeça, você e a trave. Goleiro olhando, rezando pra papai do céu pra bola sair fora. O cara mete a bola pra fora. É difícil virar desse jeito, viu, Clenão? Verdade, um lance, né, um gol praticamente feito, o GTA acabou perdendo. Olha o Júnior Rezende, que é o Júnior Carabas Fitness, uma academia que é parceira aqui da nossa TVAN. Ele fala assim: coloca dois atacantes, trombador,
O time está perdendo um campo duro desse, o trombador na frente é a única chance. Então, tá aí, Júnior, os dois atacantes que Reginaldo Gouveia vinha pedindo, o técnico parece que estava assistindo a nossa transmissão e atendeu. Nós temos agora dois atacantes trombador, que é o GTA e o Mica. É verdade, esses dois atacantes, sim, aí vai a história de Cobrinha, né? Cobrinha era um cara que perdia de 9 a 0 e ele, quando ia explicar, ganhava de 10 a 9. Então, eu tô virando Cobrinha aqui. Se o GTA tem feito esse gol, cara, incendiava o jogo. Mas está na hora ainda de incendiar. Faz agora para incendiar o jogo e tentar a virada. Na cobrança de falta, uma falta perigosa em cima do próprio GTA. O camisa 7, que é o Lucas, na cobrança para o Guarani. Quem sabe na bola parada o Galo Sertão faz seu gol do empate. Vai, Lucas. Bateu por cima da barreira e a bola se perdeu. Mais um pouquinho acima. Ia bater na torre da igreja, Reginaldo. 1-0, Força Jovem, lá em Dores. 3-0, Dourense, em cima do Canindé. A gente já percebe, Cleinando. Estamos quantos minutos de jogo, Cleinando? 22. 22 minutos, a gente já percebe um certo desespero do Guarani. No desespero, não vai fazer gol. Claro que você só tem mais 23, digamos, mais 5, mais 28 minutos. Normalmente dão 5 minutos a mais, normalmente é isso que acontece. Então você tem pouco mais de meia hora para tentar virar o jogo. Agora, se for no desespero, não consegue. Tem que tentar colocar a calma, né? Eu sei que não é fácil. Para mim, que estou aqui comentando, é fácil falar. Mas para quem está dentro de campo, na luta, é difícil. Mas no desespero, não consegue. Nada nas pressas, você tem que ter calma para ver se sai logo esse primeiro gol, antes de fechar aí 30 minutos, para nos 15 finais, o Guarani tentar a virada. Lucas, novo na bola parada. Vai jogar lá na área. Jogou. Goleiro Joalisson sai. Dá de soco. Ronival tenta. Desce o Força Jovem com contra-ataque. Aparecendo o Vitor. Vitor é parado pelo Willian. Falta. Falta para a equipe do Força Jovem. Lucas, né, vai lá tomar satisfação. O que não pode, o que a Reginaldo está falando, é entrar no desespero, né, e também nem ir para uma luta corporal, porque pode ser prejudicado o Guarani com um jogador mais expulso a mais, né, porque já teve um jogador seu expulso. Tem muito jogo ainda pela frente. Vai o Força Jovem. Tenta dominar, não consegue. Aparecendo o Riquelme. Willy. Aciona o Mica. O Mica tá pegando a bola aqui muito embaixo. O lugar de Mica é lá em cima. Aparecendo o Mica. Tenta o GTA, mas corta a equipe do Força Jovem. Mica de novo. Tenta o Willis. Nada a marcar, segue o jogo. GTA trombando. Acionou o Lucas. Lucas. Mais um gol anulado. Guarani, mas não estava falando mais nada. Estava impedido, claramente. O Lucas impedido. Mais um gol do GTA que foi anulado. Antes disso, o Bandeirinha tinha assinalado a assistente, né? A assistente já tinha assinalado o impedimento. Segue 1-0. Desce novamente Força Jovem. Vai no chutão. É bom fazer justiça. A Amanda Santos Oliveira, que é a auxiliar de linha ali, número 2, ela marcou claramente o impedimento, né? Ela, aliás, a linha número 1, 2 é aqui. O jogador do Guarani que fez o cruzamento estava impedido. Então, fazendo justiça a Amanda Santos Oliveira, que é a auxiliar de linha número 1. Reginaldo, eu estava observando aqui que o Mica, que é o atacante trombador, o Guarani tem, está vindo apanhar a bola aqui. Deixa só essa descida do Força Jovem. O Willi já levou, aliás, o Ítalo. Então o Mica tá vindo receber a bola aqui e não é a função dele. Ele deve ficar lá para tentar. Errou, mas é o segundo passo que ele erra, porque não é o dele. O dele é estar lá tomando para tentar fazer o gol. Ítalo, roubou a bola. Eloane marcou falta no estádio Caio Feitosa, seguindo 1-0 para o Força Jovem. É verdade, sim. Olha, ou o Mica não entendeu as orientações do seu treinador, ou o treinador orientou de forma equivocada. Das duas, uma. Ou então, o Erivelto tem que chamá-lo ali, porque aqui dá para você gritar, olha, não é assim que eu te pedi para jogar. Porque ele entrou para fazer companhia, que disse o internauta há pouco, para trombar juntamente com o Daniel GTA. Não dá para ele vir pegar a bola, querer armar, que ele não sabe.
eu já percebi que ele realmente é o que você disse, é aquele cara de área trombador. Então não dá para ele querer fazer passe, que ele errou a passe de 10 metros aqui. Então, a segunda, duas em seguida. Não dá para você ficar com um jogador que entrou para tentar resolver o Palmeiras do gol do Guarani e o cara desce para vir e combater aqui. Não dá. Jonathan vai bater direto. Bateu a bola, Rafael tranquilo, acabou fazendo a defesa. Já rapidamente tenta acionar o GTA. GTA vai lá para a luta. E soberano, Joalisson pega a bola. Lembrando que no Ariston Azevedo, 3-0 Dourense. E vai se classificando nesse grupo, Dourense e Força Jovem de Aquidaban. Vai descendo Força Jovem. Richard tenta tirar a bola, não consegue. Por duas vezes seguidas ele erra. Aqui da banda tem espaço, chutou, bateu, Rafael! Rafael faz defesa importantíssima, senão era mais um gol da equipe do Força Jovem. Ganha escanteio o time de Aquidaban. Olha, a gente pede desculpa a vocês internautas, a nossa câmera está um pouco aí com mau posicionamento, porque o lugar que ela está aqui não é muito propício. Então a gente vai fazendo do jeito que a gente pode. Quem saiu agora foi Riquelme, camisa 10. E entrou o Rato, né? O Adriano Rato entrou para tentar. Ele que também é um jogador de frente, né? O Adriano Rato, para tentar aí encurralar o Força Jovem. Bola na área. Escanteio cobrado. Segue o lance. Vai Ítalo. Ítalo tenta chutar, mas com muita garra o Cássio impede e comemorou bastante, né? Comemorou bastante esse corte. De novo, arremesso lateral para o Guarani. Tenta o GTA, né, o zagueiro tenta cortar, corta mal. Mesmo assim, ainda cede o arremesso manual para o Guarani. Vamos ver qual é a dinâmica do jogo agora, né? Já percebemos na área o Adriano, como também o GTA e o Mica, né, os três juntinhos ali, são os homens responsáveis pelo ataque do Guarani. Corta a zaga. Tenta o contra-ataque, o Guarani está exposto. O Força Jovem tenta aproveitar, já combina para a jogada, recebe amarelo, Eloane em cima do lance, marcou a falta e amarelou para o camisa 8 do Guarani, o Jacobina. 28 minutos de jogo, de bola rolando, e vai ficando cada vez mais difícil. Vai ficando cada vez mais difícil. Olha, se chegar aos 30 minutos e não fizer pelo menos um gol, para empatar e tentar virar, fica muito complicado. Claro que futebol é jogado, futebol é dentro de campo. Nós lembramos que Flamengo e aquele time da Argentina, quando fomos campeão da América, River. River, até 43 minutos, estava 1-0 para o River. E o Gabigol fez 2 gols e virou jogo pro Flamengo. Então, claro, guardadas as devidas proporções, né? Flamengo e Guarani, né? Guardadas as devidas proporções. Quem sabe não acontece. Então, tem que ter calma agora. Precisa fazer um gol antes dos 30. Seria o ideal para nos 15 minutos finais, com mais 5 de intervalo, sufocar. Agora, se o cara também, o tal de Adriano Rato, é atacante, tinha colocado o cara antes também. Bota para frente. Porque tanto faz você perder de 1-0, como 2-0, como 3, como 4. Toma goleada, mas vai pra cima. Porque só vale agora virar o jogo. Vai, Guarani. Ítalo subiu. Mica brigou com ela. Brigou por ela, mas perdeu. Falta em cima do Júnior. É falta e amarelo para o Lucas, camisa 7, do Galo do Sertão. Amarelou mais um para mais um atleta do Guarani. E esse tipo de jogo, Leinan e amigos, que está nos assistindo pelo YouTube, a TVAN, não interessa para o Guarani. Não adianta você estar parando fazendo falta, porque cada vez que você para o jogo, você perde meio minuto, perde um minuto. Então, assim, o Guarani tem que ter dinâmica. Ou seja, tem que tentar a bola mais rápida possível, né? O campo é pequeno. E botar os caras de ataque lá na frente. Não, vim pra aqui, ó. Mica cobrou lateral agora. Vem cobrar lateral. Não é a posição dele, gente. Ou ele foi mal orientado, ou ele não entendeu nada do que o técnico falou pra ele. Porque não tem como você colocar um atacante pra tentar fazer gol e o cara vir bater lateral. Tá totalmente equivocado ou a orientação não foi bem feita. Lembrando que o Flávio entrou com a camisa 13 no lugar do número 2, o Ítalo. Mas a última tentativa do Heriberto de mudar
o jogo em favor ou a favor do Guarani. A torcida pede que o time avance, né, que o time vá todo lá para o ataque. A torcida está em pé aqui, empurrando o Galo do Sertão, para ver se sai um gol aí nesses minutos finais. Lançou na área. GTA chutou de cabeça! Gol! Do Guarani! GTA é o nome do atleta! GTA que já havia perdido um gol feito e agora, junto uma trombada com o goleiro Joarson, empatou a partida. Reginaldo Gouveia, 1-1 aqui no estádio Caio Feitosa. Olha, é como eu disse, viu? Ainda dá 30 minutos o gol do Guarani. Tá aí o gol do Guarani, agora é ir pra cima que dá pra virar o jogo. O GTA, o Daniel GTA havia perdido um gol há pouco igualzinho a esse, mas agora ele botou no fundo da rede. E agora é a torcida também junto, porque dá para virar. Por enquanto, o Edinho me perguntava aqui, por enquanto o Guarani continua sem a classificação. Porque o Guarani e o Força Jovem estão indo a 6 pontos e o Canindé já tem os 6, só que o Canindé tem 2 vitórias. Então, continua o Canindé, mesmo perdendo de 3-0, se classificando. Inclusive o vaqueiro Trader aqui disse, ó, gol excelente para o Canindé, né? Então esse gol, isso, a princípio vai interessando ao Canindé. Para o Canindé. Mas se o Guarani quer virar a partida, isso, primeiro tem que fazer o primeiro gol. Exatamente. Agora é ir para cima. E a torcida gritando, tem que fazer o papel dela. Aí, tá aí a galera do Guarani gritando. Vamos, agora, o que não pode é essa demora toda, quer dizer, o árbitro do jogo tem que fazer as anotações. Tem que dar esse acréscimo, porque fez o gol e já tem mais de 3 minutos que o goleiro está ali jogado no chão. Então, não interessa esse tipo de... O Eloane tem que ter mais energia. Claro que ele não é médico, e médico é quem pode dizer se o cara está ou não, mas tem que ver ali para a bola rolar, né? A torcida gritando, a torcida empurrando nesses minutos finais, ainda pelo menos uns 15 minutos de jogo para o Guarani tentar a sua classificação, se for classificado de forma heróica, de certa forma heróica, porque o time está com menos um em campo desde os 7 minutos da primeira etapa, saiu atrás do marcador com o Júnior, que fez o gol para o Força Jovem, e agora GTA, né, o trombador GTA acabou disputando com o goleiro e fez 1-1. O Cleinão e amigos internautas, olha, a única posição que o árbitro não pode interferir é goleiro. Goleiro, ele tem o direito sagrado. Agora, o árbitro tem que perceber se ele não está realmente fazendo enrolação, porque ele pode dar o cartão amarelo ou até expulsar. Eu não sei se tem médico aqui, não sei se... Acho que não tem, deve tem ser... Tem um profissional de enfermagem. Um profissional de enfermagem, mas por enquanto está um massagista apenas da equipe do Força Jovem. E já vai, quantos minutos? Mais ou menos aí uns 4 minutos paralisado. Isso aí é ruim para o Guarani, porque o Guarani precisa de tempo para tentar a virada. Eu acredito que vai dar para virar, ir para cima. Agora, como aqui não tem iluminação, e a iluminação só é de Deus, né? Não tendo a iluminação artificial, o ar tem que acrescer, mas tem um determinado momento que você não tem como acrescer, porque vai acabar a iluminação de Deus, né? Porque a artificial aqui não tem. Então, mas aí já cerca de 4 minutos parado com o gol do Galo. E a torcida vai fazendo a festa, todo mundo em pé no estádio Caio Feitosa, Reginaldo acreditando, o Evandro diz, eu acredito, vai ser 2-1 com o ponto no finalzinho para o Guarani. 2-1, o Guarani se classifica pela dinâmica do resultado lá do Canindé, que está perdendo para o Dourense lá em Nossa Senhora das Dores. A Jacobina acionou Adriano, Lucas na bola. Falta, mais uma falta perigosa para o Guarani, o Lucas sacode...
O Lucas pede o apoio da torcida e a torcida de imediato já fica em pé aqui torcendo, empurrando o Galo do Sertão. Vai ganhando ares de emoção aqui no jogo. Guarani 1, Força Jovem 1. Quem ganhar vai se classificar diante do resultado do time do Canindé, que está perdendo frente ao Dourense em Nossa Senhora das Dores. Na cobrança, o Ronival. Jacobina posicionando ali no ataque, junto com o GTA, bola na área, GTA na bola, corta o goleiro e agora falta. E ele me parece que vai ganhar mais um tempinho, Reginaldo, o goleiro vai ganhar mais um tempinho. Isso aí é que o árbitro tem que perceber. Ele, como eu disse, ele não é médico, ele não pode dizer que o jogador levanta e joga. Agora, ele tem que perceber, se por acaso ele perceber que o cara, que o goleiro tá fazendo cera, ele vai aplicar o cartão amarelo ou até o vermelho. Isso aí tá na regra. Desce o Força Jovem. Vai o Guarani com o Flávio. Na verdade, eu troquei aqui, mas o camisa 14 é... O Mica é o 15, então houve só uma pequena alteração aqui. Mas vamos lá. Vai GTA, vai com tudo. Liga o modo turbo, ganha o arremesso lateral. O Lucas é guerreiro. Desde os primeiros instantes, desceu para a lateral. Vai recompor a zaga. Agora ele está com menos um jogador em campo. Vai jogar no meio do pagode. Sobe Mica. E escanteio para o Guarani. Segue a pressão, a torcida em pé, empurrando, né? A pressão ficou enorme aqui no estádio Caio Feitosa. A torcida do Guarani acredita em casa. A torcida do Força Jovem também vai secando o Galo do Sertão para que não faça nenhum gol. Aí, e tem a esperança do Força Jovem se classificar. Jogou na área! Perdeu! Perdeu o Richard numa cabeçada, trombou com o goleiro levou a melhor. Quase, quase o segundo gol, o gol da virada do Galo do Sertão no Caio Feitosa. Insiste o Guarani. Arremesso lateral, Lucas vai mandar na área. GTA aguardando. Jacobina também. Tenta o desvio. A bola sobrou. O Willis tenta. Não deu certo. O Adriano. Mão para a equipe. Mão do Guarani. Que favorece ao Força Jovem. Que se recompõe. Tenta o ataque. Também sabe que precisa do resultado positivo. Joga a bola na área. Aliás, quase na área do Guarani. O Willis dá um corte. Jacobina acionado. Tem espaço, Adriano. Volta com Jacobina. Bota a bola no chão. Vai tentando descer. Mica de cabeça! Gol! Do Guarani! Gol! Que vai valendo a classificação do Galo do Sertão, Reginaldo! Que gol emocionante, né? Que gol emocionante, né? Aí a hashtag, eu nunca critiquei o jogador número 15 que fez o gol. O 14, foi o Mica. Mica. Foi o 15 ou o 14 que fez o gol? É o Mica. Foi o Mica que fez o gol. Então, eu nunca critiquei o Mica. Numa cabeçada espetacular, como eu disse. Agora é ter calma, virou o jogo, está classificado para a próxima fase. É ter cuidado e aqueles minutos que a gente cobrava do ar para dar mais, agora é o inverso. Tem torcedor chorando, Reginaldo. Arquibancada treme, tem garoto chorando. Que emoção, o Guarani vai se classificando, mas o jogo não acabou. Vai descendo Força Jovem. Agora é drama. Vai encostando Adriano, toma espaço. O camisa 20, que é o Sávio, capitão. Lançou na bola. Cansaço. Jacobina Guerreiro. A bola tá em jogo, tá valendo. GTA. Reginaldo Mica, na primeira partida, ele também fez um gol diante do Força Jovem. O Mica, então, tá aí. E... Olha, a torcida, inclusive, perguntando quantos minutos faltam aqui. Faltam regulamentar 5 minutos. Vamos aguardar os acréscimos. Então, aqui, né, muita emoção no estádio Caio Feitosa. Mica, que a gente vinha batendo na tecla. Fica lá, que é o lugar onde ele deveria estar.
onde ele estava, fez o gol 2-1 aqui no Caio Feitosa e o Guarani vai se classificando. É verdade, agora o Guarani tem que jogar com inteligência. Agora tem que jogar com inteligência. Aquela pressa que eu cobrava não precisa mais. Agora você tem que ter tranquilidade, ou seja, tocar a bola, jogar para o contato, receber a falta, paralisar. Agora é o momento da sabedoria. Então o Guarani tem que ter essa inteligência de não fazer o jogo andar. Então, outra coisa, o árbitro tem que não dar muito acréscimo, por quê? Foi o Força Jovem, o goleiro do Canindé, que ficou 4 minutos ali deitado. Então, ele não tem que acrescer, porque ele vai beneficiar o infrator. Nesse momento, ele tem que perceber isso, né? Valeu, então, Força Jovem. Falta clara, falta do Ítalo. Aliás, o Ítalo já saiu, quem estava lá era o Willi. Matou aí o lance, para que não houvesse mais uma chance maior de perigo. Cartão amarelo para o Willi, número 5. Falta perigosa aos 41 minutos do segundo tempo. Luiz, pode ficar à vontade aí para tentar ajeitar a câmera aí. Não se preocupe, a gente sabe da dificuldade que é aqui a transmissão. Mas nós vamos fazendo o possível para levar a melhor imagem para você. Nós estamos trabalhando exatamente com o nosso cinegrafista para levar o melhor das imagens do jogo para você, internauta que está nos assistindo. Vamos lá, dedinho aí no like, né? Ajuda a TV AN aí. Olha, inclusive o nosso técnico aqui esqueceu de atualizar o placar pro Guarani. Então, 2-1 aí, acabou de atualizar, cobrando, o pessoal cobrando, atualizou o placar aí, 2-1 para o Guarani. Força Jovem, na cobrança o Vitor, é habilidoso, é quem comanda os ataques do time de aqui da BAN. Tem que segurar ali, agora... Vitor bateu a bola desvia em Richard. Volta para o Força Jovem. GTA e Mica apertam. Deu falta, Eloane, deu falta. E mais um lance de perigo para a equipe do Força Jovem aqui no estádio Caio Feitosa. 2-1, tá aí. Obrigado, galera. Atualizado o placar 2-1 para o Guarani, lá em Dores. 3-0 para o Dourense. Com esse resultado, o Guarani vai se classificando, mantendo a tradição. Júnior, daqui a pouco eu faço a sua pergunta para o nosso Reginaldo. Deixa eu ver se o lance, se de repente tem uma paralisação aí durante a partida, porque agora é mais um lance de perigo para o Força Jovem de Aquidaban. Na bola, Sávio, capitão da equipe. Vai lançar na área. Muita movimentação. Rafael atente, a Cobina também. O time todo atrás do Guarani, lançou a bola na área, a bola vai passando, passa e ninguém toca na bola. Reginaldo, a pergunta é, o Guarani não deveria ter uma loja como a Confiança tem? Segundo o Júnior, faz essa pergunta aí, para aumentar também a fatura? Sim, olha, primeiro passa, Júnior, para a gente resolver as situações que nós vamos tentar resolver amanhã com o nosso aditivo do regulamento do campeonato. Primeiro nós vamos atualizar isso para depois pensar exatamente nisso. É importante uma loja assim, com produtos do Galo do Sertão. Tudo isso será pensado depois que a gente tentar resolver a questão do nosso aditivo do estatuto do nosso Galo do Sertão. Valeu, sendo Força Jovem. A torcida vai junto. A torcida agora joga com o time. O jogador que estava faltando no campo agora é compensado na torcida. Erra o Força Jovem. O time aparentemente está cansado. Não pediu o narrador aqui para divulgar o tempo, para torcer pelo tempo, viu, Cleinão? 44 minutos. 44 hein? Minutos. Vamos ver, ficar de olho ali quanto o Eloane vai acrescentar o jogo. Repito, aqueles minutos que o goleiro ali ganhou, não deve ser reposto, porque vai beneficiar o infrator. Falta, mais uma falta para o Guarani, que pode aí, quem sabe, né, ratificar sua classificação, fazendo mais um gol. Na bola, o Ronival, como também o Willi, o habilidoso Willi, gostei muito desse número 5, Willi, bastante habilidoso. Ronival vai levar a bola. Mica vai brigando por ela, não consegue. O delegado disse que o gol foi de Adriano. Mica 14.
Então, é. O Bofa não é 15 mesmo. É isso que é o Adriano. Deve ter algum equívoco. Aqui que o Adriano, se eu não estiver enganado, o Adriano é esse aqui, o camisa. Esse aí, segundo. O Adriano é o camisa 15. Né? Vamos lá, a gente vai corrigir se tiver algo de errado aqui com a nossa escalação, tá certo? Já combina com experiência. Quem fez o gol? Número 15 é Adriano. O delegado disse que é o Adriano. Tá. Foi Mica, foi Mica. É, o número 15 é Mica. O gol foi 15 ou 16? O 15. Olha, a gente tá com houve uma pequena confusão na questão da nomenclatura aqui, certo? A gente tá aqui. Mas só que, confirmando a vocês, tá certo? Quem fez o gol foi Mica. Lançou a bola na área, Ronival. Sai o goleiro de soco. Jacobina tenta, não consegue. De novo, Ronival. Vai tentando. Vai, Ronival. Vai lutando. É guerreiro. GTA, aliás, era o Mica, vai fazer o terceiro gol Guarani, quase, quase. Então, de fato, o Reginaldo estava anotado errado, o Mica é o... O Mica é o... Aliás, o 16 é o Adriano. Tá tendo um equívoco aqui, mas a gente, né, vai identificando os jogadores. A torcida em pé e grita galo. Todo mundo em pé no estádio Caio Feitosa. Ninguém está sentado. Falta para matar a jogada, o Willi, né, já tem amarelo, então vai ser mais um jogador expulso no Galo do Sertão para tornar mais dramático. O gol foi de Mica, número 15. Vai ficando mais dramático para o Guarani, o jogador... O amarelo foi em GTA, então, na verdade, foi o GTA que também esteve no lance para fazer a falta. A torcida grita, vibra, né, o 16, confirme com ele que é Adriano. Adriano 16, certo? O 14, o Mica é o 15, Mica é o 15. Perdão, ele disse que é Mica. Confirmei que Dom vai ser retificado. Parecendo Força Jovem. Vai o Força Jovem. A torcida grita aqui, a torcida faz a festa. Dá força. Tira a bola, arremesso lateral para o Força Jovem. Vai descendo. Toca a bola, é arremesso lateral para o Guarani. E agora Jacobina, muito cansado, caiu em campo. Agora o Jacobino está usando a experiência dele, claro, né? Nesse momento é a hora do jogador profissional. E o Jacó, com experiência já em primeira divisão, está usando a experiência dele, né? Porque nesse momento não interessa mais para o Guarani a bola rolar. Eu não sei se o Eloane já sinalizou quanto tempo de intervalo. Ainda, né? Ainda não subiu a plaquinha. Ainda não subiu a plaquinha ali, né? Porque nesse momento para o Guarani não adianta mais bola rolar. Agora, nesse momento, aquele bola para o mato, que o jogo é de campeonato. Porque você tem menos um jogador, virou o placar, não pode ter mais jogo, não pode deixar mais o time jogar. Tem que tirar a bola para fora, não tem mais que bola rolar. Isso é que tem que acontecer para o Guarani conseguir cravar a sua classificação. Força Jovem não desiste, vai descendo o Willis. Adriano. Falta para a equipe do Guarani. Comemora. Eloane pediu a bola. Acaba o jogo e o Guarani está classificado para a segunda fase. Num jogo emocionante. Galo do Sertão se classifica no peito e na raça aqui no Caio Feitosa após estar perdendo por 1-0. Mas virou no marcador depois de 5 minutos de acréscimo, que a gente não viu aqui ser assinalado, mas o Eloane acrescentou 5 minutos e agora Reginaldo Guarani classificado. Olha, gente, claro e evidente que eu estou trabalhando como comentarista hoje da TVN pela primeira vez.
Mas assim, realmente foi uma vitória de muita luta. Pega lá um jogador pra gente conversar com o cara que fez o gol. Pega lá, chama os dois jogadores que fizeram o gol. Porque, olha, gente, eu dizia para os senhores, eu não sou mãe de nada, mas eu dizia para vocês, que o futebol é assim. O Guarani tinha que raça, tinha que ter muita vontade de jogar. Então o time do Galo do Sertão teve uma virada espetacular, né? Uma virada muito boa da equipe do Galo do Sertão. Nenhuma partida, como eu disse, olha, se você tem dois jogadores que trombadores, põe os caras lá. Porque nesse momento, gente, não adiantava pro Guarani tocar bola. Foi o que eu disse, olha, quando o Mica entrou camisa 15 e terminou fazendo o gol da vitória e da classificação, eu falava para os senhores, ele teria que ir para a área. Ele teve momentos que veio para cá, para lateral, bater lateral, por exemplo, não é a dele. Ele errou dois lances que poderia ter saído o gol da equipe do Força Jovem. Mas, no final de tudo, deu certo. O Guarani conseguiu uma classificação histórica, heróica, hoje aqui no Caio Feitosa. Torcedor do Guarani vibrou muito. Nós estamos aguardando aqui os dois jogadores, né, Clenan? Que eles possam vir para a gente apresentá-los para a torcida do Guarani. O GTA, o Daniel GTA, que fez o primeiro gol, e o jogador Mica, que fez o gol da classificação. Dois gols de cabeça, né? Só poderia ser gol desse jeito. Porque da maneira que foi a partida, o Guarani foi muita luta. Foi uma classificação com muita luta que teve o time do Galo do Sertão com essa virada histórica. Já que o time perdeu o João com 7 minutos. Lembra o que eu falava na transmissão do jogo? Aí, o João fez o correto. Ele trocou a expulsão dele pela classificação do Guarani. Porque se ele deixa o jogador, tinha feito o gol. Então o Guarani teria desclassificado o jogo, teoricamente teria sido 2-2. Então, terminou. Eita, caramba! Eita, susto, danado. Não esperava agora essa bomba. Então, Cleinan, o Guarani terminou tendo uma vitória excepcional, Cleinan. Reginaldo, foi sofrido. Parece que se não for sofrido, não é Guarani. E perdeu um jogador logo no início da partida. Depois tomou o gol agora no segundo tempo. O campo estreito, muito difícil tirar. Mas o Reginaldo Gouveia vinha pedindo um outro atacante para ajudar a colaborar, né, com o GTA. De repente, trombar, né, fazer aquele gol no peito na raça. Não foi diferente. Acabou fazendo, entrando o Reginaldo, atendendo seu pedido aí, tirando o Youssef, que estava tentando a qualquer custo, mas não estava sendo suficiente. Colocou em campo o Mica. A gente vinha cobrando que ele estava descendo, cobrando lateral, inclusive, e o lugar dele não era aqui, e lá, sim, lá na área. Não deu outra, acabou que fazendo o gol ele, o GTA, 2-1, o Guarani classificou da forma muito heróica, que vai também entrar para a história. E agora, falar em história, é outro momento, é uma outra história que vai ser cravada nessa segunda etapa aí da competição. É verdade, sim. O Guarani, na segunda-feira, vai ter às 10 da manhã um sorteio na sede da federação. Vamos ver quem será o nosso próximo adversário. O Guarani que consegue a sua classificação com 8 pontos. Claro que para ele ter vantagem lá não vai ser fácil, porque terá que vencer todas as partidas. Então não vamos pensar nisso. Primeiro vamos pensar, porque é o seguinte, agora é outra competição. Futebol é assim, olha. Guarani não fez uma grande primeira fase do campeonato. Não fez. Luiz, por favor, mostra lá a corrente da oração. Mostra lá, por favor. Mostra lá a corrente da oração do pessoal lá. Mostra lá. Então, Guidon, traz o atleta que fez o gol pra gente aí. Guidon, Rafael também. Traz ele, por gentileza. Então, assim, olha, os jogadores estão orando ali. Então, como eu dizia, o Guarani não fez uma grande primeira fase, mas classificou. O importante é classificar. Essa é a importância do jogo, classificou. Agora é outra competição. Quando segunda-feira na federação for feito o sorteio, vamos ver que grupo vai ficar o Guarani. Se é no grupo F ou no grupo G. Guarani agora vai fazer mais 4 partidas, sendo 2 aqui no Caio Feitosa, 2 fora. Vamos ver, porque sorteio, se ele pega um grupo melhor, né? Quem será os adversários do Guarani, porque é outra competição. Futebol é assim, olha, não fez uma boa primeira fase? Não, mas classificou.
é importante demais essa classificação heróica que teve o Galo do Sertão. Os jogadores estão ali fazendo a oração deles, a gente entende perfeitamente, mas pedi pro Guidon ali, se possível, trazer o Mica, que fez o gol heróico, o gol da vitória, o gol da classificação, para que os internautas possam conhecer o atleta que deu a classificação pro Guarani. Abraçando o delegado competente, meu amigo Benjamin Freire, companheiro lá da Federação Sergipana de Futebol, competente delegado da Federação, esse grande companheiro, esse batalhador, que representa sempre o presidente da Federação com dignidade. O delegado de uma partida, ele nada mais é de que o presidente da Federação. Nesse momento aqui, o Benjamin Freire representa Milton Dantas, que é o delegado, que é o presidente da Federação, e o Benjamin, como sempre, fazendo um excelente trabalho. Aliás, quero aqui também elogiar o trabalho da arbitragem. Eu dizia para os senhores, olha, porque a democracia é assim, você tem que dizer, mesmo cortando na sua carne. Porque para eu fazer média com a torcida do Guarani, eu dizia, não, ele expulsou errado o João. Não, ele cumpriu a regra. Mesmo contra mim, eu sou um cara que ama a democracia e gosto muito da verdade. Então, o João tomou uma decisão que terminou sendo a certa. Que se ele não faz a falta ali, o cara faz o gol. Tava o jogador número 7, que é artilheiro, o Cássio, e o goleiro, faria o gol ali. Então, o Guarani não teria se classificado. Então, o João terminou tendo um raciocínio na hora, rápido e correto, porque ele trocou a sua expulsão por essa festa final, a classificação do nosso Galo do Sertão, Cleinão. O Diego Campos, que é filho de Valda, professora Valda Campos, aqui perguntando se pode escrever mais atletas. Pode. Então, mesmo com dificuldade, agora a gente tem que fazer um esforçozinho aí, Reginaldo. Não sei como. Vamos ver. Na leite de pedra, mas... vamos ver aí com o Pedrão, com a diretoria do clube. Antes de eu viajar, vou conversar isso com o pessoal para ver o que é que pode ser feito. Agora, então, você, torcedor do Guarani, faça a sua parte também, né? Faz um Pix aqui. Manda um ajuda. O Pix continua na tela aí, acho que continua, que é o telefone do Cleinão Lima. É só lembrando o seguinte: esse dinheiro não é para Cleinão Lima, nem para a TVAN. Não é. Esse dinheiro, o que for oferecido pelos torcedores, será revertido todo ele para o Guarani. Todo o dinheiro será revertido em favor do Guarani. Então, se você quer que o Guarani contrate mais um ou dois jogadores, vamos fazer também, então, um Pix para o Guarani. Vamos tentar fazer essa extensão, conversar com o Pedrão, com o proprietário da TVAN, que é o nosso amigo Cleinão Lima, continuar na programação da TV amanhã, depois, para ver se a gente consegue levantar algum dinheiro para que possa contratar alguns jogadores. Porque o Pedrão não é um homem de posses. O Pedrão não é um homem que é rico, vamos chamar assim. Guidon também não. Então são desportistas que lutam pelo Guarani, mas o futebol é financeiro, é dinheiro. Então, se o torcedor ajudar, faz um Pix pro Guarani. Se você pode dar 50, dá os 50. Se você não pode dar 10, dá o 10. Se você tem uma posse melhor, pode doar 100 reais, doa 100 reais. Vamos ver com a diretoria do Guarani, porque eu não decido. Quem decide é a parte administrativa, que é o presidente Pedrão, e o gerente de futebol Guidon, para que juntamente com o Cleinão Lima possa continuar na programação da TV esse Pix, para que o torcedor do Guarani possa colaborar para ver se é possível contratar novos jogadores para essa outra fase do campeonato da segunda divisão 2022. Então tá aí, Guarani classificadíssimo para a segunda fase da competição. Os jogadores fazendo festa, o torcedor invadiu o campo, a torcida infantil mirim do Guarani também, claro, aqueles que já são mais antigos, apaixonados pelo Galo do Sertão. Até meu menino também tá ali. Reginaldo, eu percebi os dois galeguinhos ali, percebi. Tá o pai e tá o filho, né? Olha, a primeira facção de torcida do Galo do Sertão foi esse rapaz aqui, Cleinão Lima, verdade, que fundou. Vismácio também, o Edgleto. Mas foi você o fundador, né? Sim. Claro que teve a diretoria e tal, né? Mas a primeira torcida organizada era Galo o quê? Galocura. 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 Foi a torcida criada pelo Cleinão Lima. Então, o Cleinão agora virou empresário, né? Narrador. Narrador esportivo, dos bons. Obrigado. Né? A gente faz o possível. E os garotos dele, os galeguinhos aqui, estavam chamando a torcida, aquele coro que você via aqui, eram os galeguinhos. E tinha o parceiro dele, era o filho de J. Wagner. Também outro, né? Da Rio FM. Isso, então assim, essa garotada, essa meninada,
torcedor do futuro, né? Fizeram uma festa maravilhosa. Claro que nós gostaríamos de conversar com os jogadores, mas parece que não tá fácil, porque os atletas... Tá vindo? Então, pronto. Para que você, internauta, possa ver, conhecer quem é o jogador que fez o gol da vitória do Guarani, quem é, talvez, o goleiro que fez algumas defesas, né? Para que os atletas do Galo do Sertão sejam vistos no Brasil e no mundo. Porque é o momento de você aparecer para as mídias sociais do mundo inteiro. Porque... Olha, alguém sugeriram aqui o Jean de Canindé e também o Robinho, viu? Sim. Vamos agora começar com o GTA aqui. Daniel GTA, um dos heróis da classificação. Pode ficar à vontade aqui com a gente. Parabéns mais uma vez. Sempre você, né? Quando precisa, você está à disposição do Guarani. E desta vez ajudou na classificação. Parabéns. E agora, daqui pra frente? A gente já tem, primeiramente, agradecer a Deus, né? Pela vitória de hoje. A gente sabe que a gente tem um elenco reduzido. Hoje a gente provou dentro de campo que a gente somos uns guerreiros. E agora, daqui pra frente, é trabalhar, conversar com a diretoria, conversar com o treinador, Arivelto, que por pouco tempo de trabalho está fazendo um trabalho excelente com a gente, dando o maior suporte. E agora, pensar na próxima fase e, com fé em Deus, almejar o tão sonhado acesso, né? Porque a gente sabe que o Guarani é um time de tradição, um time que sempre chega, e a gente agora só depende da gente, com fé em Deus, com a torcida, com todos os apoiadores aqui do... dentro de campo, fora de campo, a gente vai conseguir esse acesso. Olha, eu dizia, viu, GTA, o Daniel, eu dizia, antes de você fazer o gol, você teve um mesmo lance, parece que foi repeteco. O primeiro você conseguiu perder a bola, você cabeceou a bola caprichosamente, sem a bola de fundo. Na segunda oportunidade, você guardou, as torres gêmeas. Você guardou, e você é um cara de cabeça boa. Eu vou lembrar um fato, viu, você que me assiste nesse momento na TVAN. Esse rapaz, há alguns anos atrás, teve uma cabeça boa demais, quando houve um imbróglio na Copa São Paulo de Futebol Júnior. E ele teve muito caráter, ele era mais jovem na época, mas denunciou. Foi da denúncia dele que melhorou as coisas na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Então esse rapaz aqui, que eu não conhecia pessoalmente, estou conhecendo hoje pessoalmente, é meu conterrâneo daqui de Porto da Folha também, apesar de ser da terra também, aqui de Porto da Folha, não. É daqui GTA. Eu sou de Aracaju. De Aracaju, né? Então, assim, mas está muito tempo aqui em Porto da Folha. Já tem, acho que, uns 10 anos que moro por aqui. Pronto, então é quase buraqueiro como eu. Então, assim, eu lembro desse detalhe, por isso eu resolvi falar agora, que você, na época, era bem mais jovem e teve muita cabeça. Então, você mostrou que é um cara de caráter, é atleta e jogador de caráter. Porque ele não se corrompeu lá em São Paulo, quando certamente ofereceram muita coisa para ele. E ele, com a dignidade que ele tem, ele não se corrompeu. Ele preferiu a honestidade, por isso que eu aplauso, quero aplaudir hoje, a primeira vez que eu participo de uma transmissão da TVAN. Mas assim, eu quis relatar esse fato, Daniel, para mostrar o caráter que você tem. E parabéns pelo gol, você, torres gêmeas, como disse aqui, os dois atacantes. Eu cobrava mais um atacante aqui comentando para a TVAN. Você tinha perdido um gol igualzinho que você fez. Na primeira você não foi feliz. Na segunda você guardou. A gente atacante sabe que deve dar oportunidade de gol, né? A gente vem trabalhando nessas bolas paradas e eu cabeceei a bola, acho que veio um pouco atrás, tentei botar ela no canto do goleiro, mas infelizmente tirei muito mais. A oportunidade que sobrou agora, consegui cabecear para dentro. E infelizmente também a gente sabe que a gente fez três gols no jogo e só foi válido um, né? Primeiro gol aqui no primeiro tempo, acho que o Bandeirinha se precipitou muito de marcar aquele impedimento. Tinha três caras na minha frente, eu tentei chegar de carrinho ainda. O bico da chuteira, botei a bola para dentro do gol e marcou o impedimento. Mas é isso aí, a gente sabe o quanto a vitória pro Guarani é importante. 2-1, 1-0, 6-0, pra gente isso não importa. Agora é só focar na próxima fase e colocar a bola que tiver, colocar pra dentro pra gente conseguir esse acesso mais uma vez. Então, só pra fechar, eu só relatei esse fato da Copa São Paulo, porque assim, foi uma coisa que ficou engasgada em mim, pela personalidade que você teve na época, e você era mais jovem. Você é um cara jovem ainda. Isso aconteceu, acho que tem uns 5 anos e tal, não lembro mais. Mais ou menos isso. E você teve muita personalidade. Parabéns. Isso estava aqui. No dia que eu lhe conhecesse, eu ia dizer isso. E aconteceu de ser numa transmissão ao vivo.
Acho que eu não sei se foi esse tempo. Acho que se eu conhecer o Sidney, foi o final do Sidney, do Stassiano. Acho que no tempo que aconteceu esse fato aí na Copa São Paulo, foi um do tempo que eu tava mais no auge na minha fase da base, né? Foi o tempo que eu saí de São Paulo, fui pro Stassiano, do Stassiano fui pro Internacional, do Internacional voltei pro Stassiano. E, queira ou não, aconteceu esse fato, sabemos que ainda hoje rola isso tudo, aconteceu agora comigo também lá no América. E eu deixo bem claro para todos, o futebol é um meio de a gente socializar, um meio de a gente conseguir amigos, conseguir família. E eu acho assim, que esses caras que fazem essas coisas, e oferecem propina para entregar resultado, fazer jogos, eu acho que, queira ou não, eles se beneficiam mais em... Tira de um pai de família, tira de um atleta que quer ser um jogador de futebol profissional que almeja chegar em grandes times. E isso eu acho que o caráter da pessoa mesmo é que se coloca em jogo. Será que minha família ia se beneficiar com uma coisa dessa lá mais pra frente? Lógico que não. Então eu deixo bem claro pra todos o que acontece dentro de campo, fora de campo. A gente tem que ser unido, ser homem. E trabalhar cada vez mais para Deus almejar coisas maiores na frente. Então, vamos continuar aqui com a outra Torre Gêmea, o Kleinan agora conversando com o homem do gol. O Reginaldo vinha pedindo um outro centroavante, o torcedor também pedindo um outro centroavante. Eu perguntei para você, como é o estilo de jogo do Atlético? Eu não tinha visto você jogar ainda. É a primeira partida que eu assisto do Guarani. Eu moro em Aracaju, vim aqui hoje para um trabalho amanhã que eu vou fazer aqui no Guarani, né? E dizer, como é o estilo desse atacante que tá no banco? Eu olhei aqui pro banco, tinha quatro jogadores. Meu Deus do céu, e agora? As opções para um homem, que ele me perguntava. Se você fosse Erivelto, você faria o quê? Digo, olha, primeiro o seguinte, quem é que é atacante aqui? Aí eu digo, esse Mika eu já vi que fez um gol em uma partida. Como é o estilo de jogo deles? Trombador, digo, igual o Daniel. Então precisa que os dois joguem junto, que vai ter a virada. Parece que eu estava com a palavra correta e terminamos acontecendo a virada. Só que bateu um desespero, Mica, porque você veio cobrar, inclusive, lateral, e a gente queria você logo. O que foi que aconteceu? O Everton pediu isso mesmo? Ou foi você com a sua força de vontade tentando ajudar? Força de vontade mesmo, tentando ajudar meus companheiros. Aí aconteceu uma bola ali, com o Jacó ali, que ele pudeu... deu o passo ali para mim e poder ser feliz ali na hora do gol. E você já vai se especializando em fazer gol no Força Jovem. Fez um lá, né? E hoje aqui, e o da classificação. E hoje aqui de novo, Deus pode... Deus me abençoe. Tranquilo. Fique tranquilo. Que vocês dois fizeram os gols. Né? Ô Mica, fala deixa... bem desse pra gente. Não, deixa mesmo assim também erra. Deixa eu saber aqui do Mica. Você é um atleta jovem também, né? Com a tua idade. 21 anos. 21, quer dizer, muito jovem. Tem muito a aprender ainda, não tem, Daniel? O Mica? Tem muito a aprender e tem muita bagagem aí pra botar nas costas pra gente chegar nesse acesso aí. Não acabou não, vamos embora. Ô, Micael, quando eu pedi, eu perguntava pra ele, então qual era a característica do atacante? Ele disse, olha, é um cara lutador, bota os dois juntos. Achei um fato engraçado que acho que quando eu tava, não tava no elenco ainda, tava fazendo uns trabalhos na Caju, eu vi na transmissão que ele não falando que tem um GTA. Até eu brinquei com ele na live, não, tem um GTA. Não, esse GTA, o único GTA que tem no Guarani sou eu. Esse é o GTA genérico. Mas hoje esse é paraguaio, esse é paraguaio. GTA e GTB resolveu o jogo hoje. Inclusive, foi o pessoal que apelidou por conta do porte físico dos dois. O estilo de jogo, né? E o pessoal, GTA, começou a chamar também GTA. Agora GTB. O importante é que o Guarani, agora... Eu dizia pra Cleinão, olha, como é que é o estilo do jogo do rapaz. Quando ele me passou, eu digo, mas ele não pode estar aqui batendo lateral. Tem que estar lá na área. Eu digo, olha, ou a expressão não foi entendida o que pediu o Erivelto, o treinador, para ele, ele não entendeu. Ou foi na volúpia de querer ajudar, vir bater lateral, fazer falta aqui. Quer dizer, tem que estar junto com o GTA. E deu certo, vocês dois juntos, GTA. Fez o primeiro e você fez um gol. É o primeiro gol na sua carreira importante que você faz numa classificação? Não, já na Alagoano também, em Alagoas lá, já joguei muito campeonato lá. Você é alagoano? Alagoano. Pronto, muito. Lá de Delmiro Gouveia, Alagoas. Delmiro Gouveia, uma cidade. Meu parente, Delmiro Gouveia. Delmiro Gouveia. Então, obrigado a vocês dois aqui. Vou bater um papo com o Adriano, o Rafael, que a Evandro tá me cobrando, o irmão dele que tá assistindo. Se eu não falar com o Rafael aqui, Evandro, vai. Então, bota os três aqui juntos. Bota os três juntos. Não, é os quatro, então. Bota os quatro juntos. Bota os quatro. Não, hoje vale Inácio, tudo. Faz o Pix pra nós aí, se quiser, viu? Ajuda tá nós aí. Tá na tela o Pix. Tá mesmo? Tá na tela. Tá na tela. É, então.
Hoje é festa, bota todo mundo na tela. Hoje é festa, bota todo mundo na tela. Queria desejar esse gol pro meu pai que tá me assistindo aí. Pai, foi pra você esse gol. Olha, que bom, viu? Pai, eu chego, então, Evandro, pode juntar bota todo aqui, mundo. Bota aqui, bota aqui. Coloca todo mundo junto, hoje é festa. Hoje né? É festa. Rafael, nós, a TV AN tá ampliando exatamente pra que o mundo veja vocês. Porque aqui nós estamos falando na TV AN, essas imagens rodam o mundo inteiro. Deixa eu até então é o momento que vocês têm de ser visto pelo mundo inteiro. De repente pinta uma oportunidade em um clube maior, é assim que começa, né? Com gols importantes que você fez, com defesa importante que você fez, sendo visto na televisão, e hoje o YouTube não disseram no mundo inteiro, que de repente pinta uma oportunidade em um grande clube, né? Rafael, Evandro, que também tentou ser goleiro, não conseguiu, hoje aposta as fichas dele em você, seu irmão que está assistindo, cobrou da gente um bate-papo com você, e hoje estamos aqui num momento propício, uma festa, o Guarani ganhou de forma heróica. Então aproveite para mandar um abraço aí, comentar o jogo e mandar um abraço para seu irmão Evandro, que sempre assiste a gente. Primeiramente, quero agradecer a Deus, né? E um abraço aí pro meu irmão. Saudade, irmão. É isso aí, né? Foi um jogo, não foi um jogo fácil pra gente, mas é que nem os caras dizem, o Guarani é muito gigante e essa camisa pesa. Aí, poucas palavras, ele, né? Já vê é que grande goleiro, mas ele fala pouco, né? Quer dizer, mas tem uma pessoa. Evandro é o irmão dele, que tentou ser goleiro e não conseguiu, não né? Não conseguiu. Aí aposta no irmãozinho Júnior, né? Mais novo. Mas esse menino ele jogou ano passado já aqui no Guarani, não foi? Então, realmente é um goleiro que eu vejo um pouco. Foi aquele goleiro que você deu toque para o Confiança, isso, lembra? Isso. Tentei colocar lá no Confiança, mas aí o Confiança, ele na época estava com 3 goleiros, não queria um 4, ele falou, leva que o garoto tem futuro. Mas assim, ele vai parar com certeza em um time grande, porque é um bom goleiro, tem uma boa estatura. Qual a sua estatura? 1,85. Olha, baixinho ali. 1,85 é uma altura razoável para goleiro. Goleiro hoje é interessante. Goleiro que não tiver 1,85 não segue. Porque assim, o grande empresário hoje, ele vai chegar aqui no GTA e vai dizer isso aqui... O cara tem 1 metro e quanto? 1,85. 1,85. Aí, atacante, o cara já vai olhar diferente. Claro que o baixinho também tem o seu... Adriano. Adriano Rato, né? É. Ele tem... Não. É Rato, não? Então, e por que essa questão de Adriano Rato? Então, Adriano Gato. Pode ser. Então, se o cara não quer ser chamado... Eu pensei que ele queria ser chamado. Então, não chama, cara. Não chama. Entendeu? Mas, assim, então, o empresário hoje no futebol é assim, ó. Goleiro, 1,85 m, ele vai dizer, esse aí ainda dá para eu apostar. Mas se o cara tem 1,80 m, não vai. Goleiro hoje, com 1,80 m, dificilmente vai estar em um grande clube, dificilmente. Então eu tenho chance ainda. Tem chance. Eu também. Não, você teria. Eu tô novo. Teria uma chance, mas a barriguinha que não deixa aí. Vou até o papo com a Adriana e aí. Então parabéns, viu, o goleiro do Guarani, eu vi no ano passado, eu vi ele assim com bons olhos, inclusive estive lá no Confiança, dizendo, ó, tem um goleiro que eu vi... Passei as informações dele. Mas com certeza ele vai pintar num grande clube. Porque você está com quantos anos? 23. Quanto? 23. Ah, muito novo. Então, com certeza, tem muito a aprender. Ele aqui, 22, né? Quer dizer, 21, tem muito a aprender ainda. Adriano, tem quantos? Adriano é engraçado. Você é gato, bicho. Você é do errado. Você então, é gato, assim, viu? Gente. Parabéns, viu? Para que o Adriano, passe a falar também. Parabéns para o goleiro. Vai, Rafael, você vai ter a oportunidade. Adriano, aposta do Ariverto, né? Você, o Mica ali na frente, foi praticamente também desespero, o Guarani precisava ganhar e vocês corresponderam. Isso é muito importante, né? A gente tem que estar sempre concentrado, né? Ali quem entra para resolver o jogo e não deu outra. Eu queria aproveitar o momento também de felicidade, claro. Essa semana foi uma semana muito difícil para mim, que eu perdi minha prima, né? Com 21 anos, bem nova. Mas Deus sabe de todas as coisas e eu queria agradecer essa vitória para ela. Que teve lá de cima, orando pela gente. Só agradecer mesmo a Deus por tudo aí, que ele vem me abençoando, de estar entrando, fazendo bons jogos. Só agradecer mesmo e focar na segunda fase. A gente sabe que vai ser muito difícil, né? E tenho certeza que a gente vai buscar o acesso aí, que é o foco do Guarani. Adriano, é jogador de que estado? Eu sou de São Paulo. São Paulo, né? São Paulo. Agora, sem brincadeira, qual a tua idade mesmo? Tenho 23. 23, né? 23 anos. 23 ainda tem muito para aprender. Eu acredito que o jogador de futebol, ele começa a amadurecer a partir depois dos 25. Aí ele começa a amadurecer. Então, certamente você é daqueles jogadores que está na luta, na batalha, né? Porque sair de São Paulo para vir para o sertão de Sergipe, na minha terra, eu sou daqui de Porto da Folha, mas moro em Aracaju. Os jogadores que procuram
crescer na carreira esportiva. Então você ainda tem essa chance, porque 23 anos ainda é novo para o futebol. A partir dos 25 é que você já tem que estar definido. Aí você tem que ser titular de qualquer equipe aí, titular. Obrigado. Entendeu? Porque é isso que o futebol vai fazer, você que tem 23 anos, ainda ter oportunidade em outras equipes aqui, do futebol sergipano, do futebol alagoano, de São Paulo mesmo, quem sabe, lá, né? Nas divisões lá que tem muito em São Paulo, você de repente, mais claro que você veio para o Nordeste para procurar uma vaga já no futebol profissional, né? A gente busca aparecer, né? A gente sabe que no Nordeste tem muito jogador que sai daqui, que não tá desconhecido nada, por uma história, ninguém sabe nem quem é. São Paulo são poucas oportunidades que tem mesmo. Vez que depois a gente sai, vem pra cá, em busca do sonho mesmo também, né? Deixando a família lá, torcendo pela gente. Mas é tudo pelo sonho, a gente sabe que Deus deve dar tudo certo. E numa entrevista como essa aqui no canal do YouTube, na TV AN, que essas imagens hoje vai pro mundo inteiro, roda o mundo inteiro, que de repente pinta uma oportunidade. E é evidente, por isso que eu disse, traz os meninos para cá para ser visto, porque quando você não vê, ninguém te procura. Então, a TVN tem esse papel de mostrar a vocês, jovens atletas, o que é bom no Guarani, que eu vejo que é um elenco de jovens. Gente que está à procura de oportunidades. Né? E oportunidade é um campeonato de segunda divisão pegado como é o nosso. É gente que está buscando aparecer no futebol, com fome, querendo jogar, como os meninos vêm aí. A gente na semana sempre dedica muito para... Como chegar aí, sempre sair com a vitória. E a gente sabe que vai ser sempre muito difícil. Esse jogo vai pro DVD? Tem que ir, né? Vai, é Mica. Tem que ir, né? Vai, Daniel. Claro. Nem nos melhores sonhos, acho que a gente sonhava desse jeito. Acho que eu nem sei quantos minutos eu entrei, a gente já entra, será que vai dar, se não vai dar. Mas a gente vê as crianças aí gritando, a torcida apoiando. Chorando, inclusive. Chorando. Pô, a gente jogou, eu perguntei quanto faltava, ele vai faltar de 25, o Cirilo falar que tinha 15, eu disse, rapaz, vai ter que dar o restinho agora foi. A gente tá ali fora, a gente sempre acredita, mas vai passando o tempo, vai passando, e a gente viu ainda com a menos, né? Eu comentando aqui para o Clenão, eu dizia, olha, quanto tempo tem aí, Clenão? Ele falou, 28, agora tem que fazer o gol até os 30, e os 30 fez o gol. Eu digo, olha, parece que eu não sou mãe de nada, mas estava adivinhando. Viu? Eu sou assessor de imprensa da Federação Sergipana de Futebol. Eu sou um profissional de comunicação que tenho 46 anos de rádio. Inclusive, a cabine de imprensa daqui é o nome dele, Reginaldo de Sá. Eu assim, agradeço muito, porque nasci aqui, né? Aqui foi que eu enterrei meu umbigo. Hoje moro em Aracaju, minha família. Sou assessor de imprensa da Federação Sergipana de Futebol, como disse. Trabalhei nas rádios da capital inteira, todas. Por incrível que pareça, eu trabalhei em todas as rádios. Eu fui um cara andarilho de rádio. Só na Rádio Cultura, que quando eu saí da Rádio Cultura e vim para a Federação, aí fiquei 7 anos. Mas nesses 45, mais ou menos, acho que é isso que eu tenho de rádio, eu andei muito em rádio, em Aracaju. Trabalhei em todas as FM Sergipe, FM Metal, em todas as rádios eu cheguei a trabalhar. Agora, fiquei mais tempo na Rádio Jornal e na Rádio Cultura. E hoje faço parte, sou comentarista aqui também, da Rádio Sertão FM, quando diariamente eu faço um comentário aqui. E eu comento sempre o jogo do Guarani, claro, né? Eu hoje sou o presidente do Conselho Deliberativo do Guarani, claro que eu vou sempre estar falando do Guarani. Por isso que eu trago os meninos para cá, para ele ser visto e, de repente, o sonho que tem o Adriano ser realizado. Porque, evidentemente, que aqui ele está passando, como a gente chama, passando uma chuva. Procurando uma oportunidade maior. De repente o Guarani classifica-se para a primeira divisão, vocês terão uma oportunidade maior de jogar a primeira divisão, que é diferente da segunda divisão. Então, para fechar a minha participação, parabéns Adriano, parabéns Mica, parabéns Daniel. Mica, como é fazer um gol assim de uma classificação? Qual é a emoção que a pessoa tem na hora? Me diz. Não, o que é que você pensa assim? Porque dá vontade de se jogar? O que é que sai na cabeça do atleta quando ele faz um gol que vira o jogo, que classifica? Ele subiu na lombada, derrubou ele lá no chão. A emoção do jogo, né? Felicidade de mais ter feito o gol aí, ter ajudado meus companheiros aí, ter classificado a gente. E é isso, né? Guarani é isso, é raça, é vontade. Tá bom. Ainda bem que ele já entendeu isso, né? Que o Guarani é tudo isso que ele falou: raça, vontade, dificuldade. E tudo que eu perguntei que você respondeu deu certo. Olha, se o cara é um jogador raça, coloca lá na frente os dois juntos. Não separe as duas torres, deixa lá junto e terminou dando certo. Se não vai na qualidade, vai na raça, né? Isso, perfeito. É, eu tô chamando o Mica de clone no GTA, né? É o clone, né? É porque. Agora o GTA diz não, o GTA só tem eu, o outro é Paraguai. Turma, valeu, obrigado. Valeu, turma. Valeu, grande abraço, viu? Parabéns, viu? Obrigado, valeu. Beleza, grande abraço. Aí, valeu, cara. Tá aí, minha valeu, gente.
meus amigos da TVAN, conversamos aí. Um abraço. Beleza. Com os atletas do Guarani, porque isso é importante. Claro, claro. Jogador de futebol, ele quer ter oportunidade. Quem não é visto, não é lembrado. Não é lembrado, com certeza absoluta. Essas imagens, elas são geradas para o mundo inteiro. Então, de repente, o GTA, o Mica e o Adriano, pode ter sido visto por algum empresário. E dizer, opa, vou ver esse menino aí, esse garoto que fez o gol da vitória lá do Guarani e tal. E assim, se o Guarani passar para a primeira divisão, claro que eles terão uma condição maior, inclusive salarial. Tudo isso depende muito, porque, como diz, o menino vem lá de São Paulo, o Adriano. Porque o cara vem à procura de ser profissional, porque ele lá em São Paulo tem milhares e milhares e milhares e milhares de jogadores. É outra coisa. Então o cara sai porque ele vem à procura de um sonho. O sonho dele é ser atleta de futebol profissional. E o Guarani está dando essa oportunidade para ele. Valeu, Reginaldo. Muito obrigado por estar aqui conosco, nos dando essa honra. Amanhã é um evento importante que vai decidir o futuro do Galo do Sertão, porque o Guarani precisa estar aí em sintonia com seu estatuto para que se torne um time estável, que aos poucos possa ir crescendo. Então amanhã é um evento importante aqui mesmo onde nós estamos, na cabine de imprensa que leva seu nome, com muita maestria nos representou e nos representa ainda no ambiente esportivo em Sergipe. E está todo esse projeto novo, está sendo capitaneado por você mesmo, que é a mudança do estatuto, que a gente implora as pessoas que são sócios do Guarani, que estão fazendo parte do conselho também, que venham para o estádio Caio Feitosa amanhã a partir das 8 horas, votar para a mudança do estatuto. Se você quer ver de verdade o Guarani grande, você precisa amanhã estar aqui alterando. É começar pela data. O Guarani é um time que não tem identificação correta e vai ter que mudar, porque o Guarani já tem história. Já daqui a uns anos a gente vai comemorar 100 anos do Galo do Sertão. E isso não está registrado ainda. Olha só a gravidade da coisa. Além, claro, dessa mudança, que vai fazer com que o Guarani possa receber dinheiro do CNDK, também da Assembleia Legislativa, sem precisar estar mendigando a um e a outro, que hoje, infelizmente, é nossa triste realidade. É isso, Reginaldo, para encerrar. É verdade. Olha, foi muito boa a oportunidade que você me dá para falar dessa reunião de amanhã. Olha, nós colocamos no dia 31 a primeira votação e, lamentavelmente, não tivemos quórum. Eu pensei em desistir, mas disse, não, eu vou insistir pelo bem do Guarani. Marcamos uma nova assembleia para amanhã, dia 4 de setembro, das 8 às 17 horas. 8 da manhã, se tiver quórum, começa a votação. Se não tiver quórum, meia hora depois, a partir de 8h30, aí com qualquer número, começa a votação e até às 17 horas. Se antes das 17 já tiver o quórum necessário, qual é o quórum necessário? São 126 pessoas que têm direito a voto, 126 sócios proprietários. Desses 126, 15 são do Conselho Deliberativo, do qual eu sou o presidente, e Anselmo Rito é o vice-presidente. Desses 15 conselheiros, eu e Anselmo, eu presidente e Anselmo vice, e mais 13, precisa ter no mínimo 10 votos dos conselheiros. Precisa ter 10 votos. Dos demais sócios proprietários, dos demais 126, tirando os 15 do conselho, precisa 42 votos. Ou seja, eu preciso amanhã ter 52 votos para a gente aprovar o terceiro aditivo da Associação Atlético Guarani. Porque não é um novo estatuto, preciso deixar bem claro. É o estatuto atual sendo atualizado. Por que essa atualização? Porque precisa ser atualizado para que o Guarani possa ir buscar uma verba aqui na Prefeitura Municipal, que é carimbada a verba do governo federal que vem para os municípios através do esporte, CMDK. Para isso, a associação tem que trabalhar, não só como profissional, como o Guarani, tem que trabalhar com criança, jovem e adolescente. Aí você, de acordo com o estatuto da criança e adolescente, você pode pleitear essa verba no município, que vem verba federal, ou seja, não é um favor que a prefeitura vai fazer. É uma verba que ela vem destinada à associação que trabalha com jovens, crianças e adolescentes. Então, nós estamos propondo essa alteração, que não tem no atual Estatuto do Guarani, para que seja colocado esse artigo, e nós estamos colocando esse artigo no Estatuto, através desse terceiro aditivo, para que o Guarani possa ir buscar essa verba. E também na Assembleia Legislativa.
Com o estatuto atual, o Guarani não pode fazer esse projeto, nem para o município, nem para o estado. Então, é importante demais que você venha amanhã, você que está me assistindo agora, você que é sócio proprietário, não é meu amigo Luiz Neguinho, ex-presidente do Guarani, Luiz Neguinho, que subiu pela primeira vez com o Guarani para a divisão segunda divisão do futebol sergipano. Ele era o presidente do clube e hoje ele é conselheiro. Conto com seu apoio, Luiz, amanhã aqui, juntamente com o Diego, juntamente com o Edinho, com todos os conselheiros. Conto com a presença de todos. Mas eu estou citando o ex-presidente do Guarani, Luiz Gonçalves Lima, Luiz Neguinho, que preciso do apoio dele. Preciso do apoio do presidente, dos outros conselheiros, todos aqui. Nominalmente, não sei se eu lembro, por isso que eu não vou tentar dizer, porque eu não estou aqui com a relação. Mas sou eu, presidente, Anselmo, Luiz, Edinho, que é filho do próprio do ex-presidente, Luiz. O Diego também, filho do ex-presidente. Me ajuda aí, quem é mais? Me ajuda, vê se você lembra aí quem é mais do Conselho Deliberativo. Rodrigues. E Tinho Rodrigues. Ayrton. Pronto. Ayrton Rodrigues, exatamente. O presidente da Câmara Eduardo de Vereadores. Eduardo Marcel. Aquele menino dos telefones, como é? Machadinho. Machadinho também. Quer dizer, todos. O presidente da BB, meu colega do Jota Wagner. Jota Wagner, colega de imprensa também, faz parte do Conselho. E todos, somos 15. Então nós precisamos dar um exemplo aos demais. Deveremos, todos os 15, estar aqui presentes amanhã, votando sim, porque isso é importante para o Guarani. E outra.